Começa mais um Café com Bonecos, pessoal. Hoje a gente tá bem feliz que a gente tá recebendo não tão somente um colecionador. O convidado do Café com Bonecos de hoje é alguém de grande importância pro colecionismo nacional. Um mestre em platimodelismo. Platimodelismo que fala, né? Platimodelismo. Com vasta experiência. É o mestre em plastimodelismo com vasta experiência, fruto da prática de anos desde sua juventude. Um criador de técnicas de pintura e restaurações. Um arquiteto de cores. Um Michelangelo do colecionismo brasileiro. O pintor master de todas as estátuas da Iron Studios. Com vocês, uma salva de palmas, Marcelo Guerra! Obrigado. Quem fez essa abertura aí que não foi tu, não? Hoje. Éder Pegoraro, muito obrigado. Claro, né? Claro, né? Não podia. Peraí. Só podia. Foi uma junção. Quem pintou a Mona Lisa? Pegou o irmão. Eu não fui. Que passou pra ele, o Éder Pegoraro, muito obrigado. Marcelo Guerra, boa noite. Obrigado por aceitar o convite. Queria que você desse a todos. Um alô pra galera aí. Boa noite. Boa noite, pessoal. Sou Marcelo Guerra. Designer da Iron Studios, responsável pela pesquisa das cores e a pintura dos protótipos. Eita, e vamos falar... Desde as primeiras peças. Vamos. Na verdade, desde fevereiro de 2013. Caraca, isso aí já é outro ponto. Passou rápido o tempo. Passou bem rápido. Guerra, a live nem começou, já tem 50 peão aqui assistindo. Então você vai bater, vai bater o Pernizila, mais de 270 hoje, fica vendo. Vai bater o pessoal. Ele vai me matar, né? Antes, deixa eu dar um boa noite aqui para os nossos amigos aqui. Vou começar por ele, Fabinho dos Santos. Fabinho, que é nosso 1x4. Boa noite. Fabinho. Bem... Por causa do luxo. Prazer receber o nosso Marcelo aí, o cara que manda muito. Aquele que sempre dá aquele toque final que a galera fica apaixonada pelas peças. Parabéns e é um obrigado, prazer. Obrigado. Isso aí tem muitas perguntas, muitas curiosidades para saber. E, galera, senta o dedo aí no like. E simbora. Isso, like. É plastimodelismo. Plastimodelismo, tá. Tentando falar, gente. Lá. Renato Ele Busa. Consegue, ele chega lá. Renato Busa. Boa noite. Boa noite, galera. Boa noite, Guerra. Obrigado Boa noite. Por aceitar o convite aí. Eu já quero chegar na bronca que a galera adora. 54 pessoas assistindo. E 25 joinha. Vai cair o dedo se der um clique ali no joinha? Do meu pé então, tá por favor, galera. Obrigado. Boa noite, Matheus. Matheus, junto com o Eric, é uma briga grande pra saber quem gosta mais desse cara. Só que o Matheus não sabia como que era o rosto do Guerra. Conta isso aí, Matheus. O Matheus é o mais famoso. O Guerra só conhece ele. Matheus Reis. Eu lembro dele. Conheço, eu lembro. Aí, ó. Só lembra. Ó, primeiro eu queria falar que é uma honra, tá? A gente tá recebendo aqui o Guerra. O canal tá... Obrigado. Esse canal... Ele proporciona pra gente, né? O café proporciona pra gente e pra vocês a honra de conversar com pessoas muito grandes. E o Guerra, você que coleciona, você tem uma peça da Iron Studios, você tem o trabalho do Guerra na sua casa. A gente tem o trabalho do Guerra em casa. Então isso é muito foda, cara. Você imaginar que saiu dele a ideia de você olhar pra uma peça e falar, nossa, que legal, as cores, o trabalho, a pesquisa de o que ficaria melhor, vamos buscar referência aonde, tudo isso vem dele. Então é um prazer estar aqui falando com você, cara. De mim e de mais um grupo grande. Eu só falo, a minha questão é só a pintura. Eu não faço modelagem, nem só, criação. Só a pintura. Pra mim, a pintura é a parte mais fácil, sinceramente. Pra mim, a pintura é a parte mais fácil. E eu, Guerra, não querendo contrariar você, mas contrariando um pouquinho, eu sou da seguinte opinião, assim, ó. Uma peça muito bem modelada com uma pintura ruim... ela é estragada. Uma peça mal modelada, era com uma só abertura, grande... É meia hora, Will. Tu não vai cortar, não, mano? Com uma grande pintura... Que eu ia falar, ele já falou. Faz a diferença. Eu já acho então o contrário, você... cara. Não, importa... Ai! A gente não consegue deixar... Não verdade aqui, não, que eu tenho provas. É verdade. A gente não consegue deixar uma escultura mal feita, uma pintura boa, vai continuar feia. Não vai, não consegue dá sim, você é chefe. Calma, pessoal, calma, Matheus. Tira o áudio do Matheus, produção. Tira o áudio do Matheus, produção. Não, mas peraí. Calma. Todo mundo falou do Matheus. Eric Garbes, boa noite, Eric Garbes. Peraí, que todo mundo... Não. Eric Garbes, boa noite. Vamos lá, Eric.
Quer deixar o Matheus terminar? Não, não, vamos lá, vamos. Ah, senhor educação, vai, é você agora, o partido. Ele já cortou, cara. Marcelo Guerra, eu queria dizer que eu sou o seu fã, fã do Obrigado. Seu trabalho. Né? Eu já assisti aquela Masterclass do Moonha umas 4 vezes, e eu acho que o seu trabalho realmente vale, não mais, mas o modelador, né? O modelo, igual todo mundo falou, tem o peso, mas você pegar uma peça branca, que não tem vida nenhuma, fazer a pesquisa, pintar e fazer as texturas, volume, tudo, é um trabalho realmente impressionante. Eu acho sensacional. Não é todo mundo que pinta assim, não. Então, é que a diferença é que a escultura, você tem onde aprender. Você tem escola, várias escolas, você tem a pintura, não tem curso de pintura. Ninguém ensina a pintar figuras. Escultura, sim. Tem vários cursos de ZBrush e coisa e tal. Mas pintura, não. É uma deficiência. Na verdade, acho que só eu que dou aula de pintura já há vários anos aqui. E sempre para os mesmos, não aumenta. Vai aumentar hoje. Eu vou aí aprender. Vai ver e só de sábado à tarde, é o único horário que eu tenho. Sábado, vai durante o dia todo. Você vai ver aumentando hoje aqui. Deixa só mandar um salve pra galera do chat antes da gente começar aqui. Anderson Santos, o Otander tá aqui, Charles De Vita, o Fran Elton tá aqui, faz tempo que o Fran não vem por aqui também. Jesuíno, Cássio Gomes, Almeida Neto, Taiwan Barbosa, Renan Pizzi, Fernando Magalhães, Fernando Oliveira, Balsanei, quem mais? Paulo Otávio, Pedro... Gente, é muita gente nessa live. Minha Nossa Senhora, Lipe Luz. Salve, Will, obrigado. Pessoal, deixa o dedo no like. Mandem suas perguntas pro Marcelo Guerra. A gente tem muita. E eu vou começar hoje, Marcelo Guerra. E depois já vou passar pro Matheus, que ele tá assim. Ó. Conheço, Matheus, conheço. Não, gostei que você cortou o Léo. Que bom que eu não me apresentei. Valeu, viu, Will? Ai, pega a tua live e enfia no... Léo Provolone. Calma. Léo Provolone, vamos lá, desculpa. Boa noite, Léo. Pessoal, hoje eu tenho duas coisas para falar. Primeiro, eu queria falar que o Deus da pintura Guerra está entre nós. Não sou mesmo, cara, não. Está entre nós, tá? Mesmo. Segunda coisa que eu queria falar, o Pernizila tentou fazer uma livezinha bem meia boca, trouxe gente de outro país. Não defende não, cara. Trouxe gente de outro país. É que eu fiquei de fazer uma live com ele segunda-feira passada, agora. Aí não deu certo. Queria fazer antes, já perdeu. Começou essa história de toque de recolher. Tava... Que, aliás, eu tô furando agora. Eu vou sair de carro para ir para casa, dane-se. Não vão me parar, não vão parar. Mas vou te falar um negócio, Guia. Deus é tão bom, é tão justo, que aqui vai ser a primeira aparição do Guerra antes de aparecer no Figuraça. Deus é bom, tá? Primeira coisa... Eu vou ter que caprichar pra ele, que ele é meu amigo, eu gosto muito dele. Não fala isso não, que ele vai ficar se achando. E a segunda coisa que eu queria falar é que eu estou de luto. Não sei se vocês lembram quando o Superman morreu, que todos os heróis dos quadrinhos usaram a fita preta com o símbolo do Superman. Estou usando aqui. É o meu luto pelo Snyder Cut. Não assista... Já vai dar spoiler. Sou contra. Não assista essa porcaria... Um beijo a todos. Vamos começar aqui, Marcelo. Marvel é muito melhor que DC. E vai ter vídeo no canal com o Léo e ele vai assistir para falar do filme, tá? Marcelo, vamos começar aqui, cara. Tem tanta coisa pra gente abordar, tanta pergunta que a galera tá mandando. Mandaram pergunta falando, em vídeo, mandaram pergunta no Instagram, mandaram pergunta até no Orkut, que não existe mais, mandaram. Porra! Conta pra gente como... É bem clichê a pergunta, a gente sempre faz assim, porque nem todo mundo... Pode conhecer. Como você plastimodelista, escultor... Plastimodelista. Você já foi escultor, que eu vi. Você faz de tudo um pouco nesse universo. Como Como você começou... No meu caso, foi bem específico. Então, Conta pra gente. Lá atrás, eu tinha 6 anos de idade. 1970. Eu tinha 56. Tá. Nasci em 64. Meu pai já era plastimodelista. Meu pai sempre gostou de modelismo. Plastimodelismo, aeromodelismo e ferromodelismo, trem elétrico. Meu pai sempre gostou. E naquela época, não existia videogame, computador, essas coisas. O que, que a garotava fazia para brincar? Ou voltava da escolinha para a rua jogar bola, brincar de jogar taco, essas coisas, ou montar kits na época da Revel. Isso tinha em qualquer canto, em supermercado, em bazar, em qualquer lugar tinha um kit de avião, barco, toda a Revel. E era um preço acessível. E como meu pai sempre gostou, eu sempre ganhei muito.
primeiro modelinho que eu montei foi com 6 anos, quer dizer, montei, juntei umas peças com 6 anos de idade. E de lá para cá eu nunca parei, né? Então, por todas as crianças da rua, meus vizinhos todos, também montavam kits. E de vez em quando a gente se juntava na casa de um ou de outro, a mãe fazia café e tal, a molecada ficava na mesa lá montando kits. Ao invés de ir para a rua jogar bola, coisa assim, ficava montando kits. Até que em 1978, 79, eu conheci um clube de plastimodelismo em São Paulo, que ficava onde hoje é a Oca, aquele no Ibirapuera. Sim. Naquela época, aquele prédio circular era o Museu da Aeronáutica de São Paulo. E lá dentro era o clube de plastimodelismo Santos Dumont. Caraca! E naquela época eu já comecei a frequentar, em 78. E era um monte de gente, pessoal sempre mais velho que eu, que levavam muito a sério, não só a parte artística, plástica mesmo, mas a questão da pesquisa histórica. Então, isso vem lá de trás, peguei... já, né, Guerra? Isso vem da sua infância. Vim da infância. E a vida sempre foi me empurrando para isso. É curioso. É verdade, Guerra. Foi passando o tempo, e acho que em 82, uma coisa assim, eu estava no colegial, estudava à noite, voltando para casa, eu olhei assim, a 100 metros da minha casa, uma garagem aberta, acesa, um monte de fuselagens de avião penduradas. Eu falei, caramba, que curioso. Aí fui lá ver. Fui ver, era um senhor que ele estava começando a fabricar aeromodelos de plástico no Brasil. Eu comecei a bater papo, tal, o cara quer trabalhar comigo? E ali eu comecei a trabalhar com esse cara. Então, tudo na minha vida foi me encaminhando para... E eu fui seguindo. Paralelo a isso, a minha vontade realmente era ser militar. Eu sempre quis entrar na academia militar. Então, por isso que eu falei Marcelo Guerra. Legal. Porque Guerra é seu sobrenome mesmo, né? É, piada pronta, eu sei. É piada pronta. Mas é o que é. Sempre foi assim. Aí, quando chegou a hora de ir pro exército, foi, ó, já que eu não consegui entrar na academia... Foda-se, acabei o colegial, eu vou servir, eu quero ver se é legal mesmo ou se eu tô viajando. E fui lá e servi, fui voluntário. Caramba, e gostou? Ou a experiência não foi boa? Puta, pra mim foi tranquilo. Tanto que o comandante, eu servi no 2º Batalhão de Polícia do Exército. Eita. Era Navílio Soares na época. O comandante do batalhão, o coronel Castelo Branco, foi falar com a minha mãe no dia da baixa para ela me convencer a ficar. Eu falei, pô, coronel, mas como soldado, obrigado, mas não, e ser soldado... Não... É uma porcaria. Caramba. Mas, enfim, aí fiz a minha experiência, curti, fiz um monte de coisa que eu nunca teria chance de fazer, né? Atirar para tudo quanto é canto, saltar de caminhão em movimento. Legal. Já matou alguém, Guerra? Já matou alguém? Não. Mas, como eu era da polícia do exército, dei umas borrachadas. Ainda dá época. Tempo, hein, mano? Não, obrigado. Só miniatura. Só miniatura, meu. Léo Provolone. Que eu gosto de armas. Eu gosto de armas, eu até gosto. Tá, vamos com a primeira pergunta do chat. Sim. Com o Léo Provolone, com a comunidade do Léo também. O Léo que ama seu trabalho também, é um colecionador. Eu sou apaixonado pelo Guerra. Léo Provolone. Queria falar que muita gente aqui perdeu a oportunidade de ter sua pergunta lida. E eu vou citar nomes, tá? Para a pessoa se sentir mal. Anderson Santos, uma pena, você perguntou pro Matheus, né? Perguntou, na verdade, pro Ipo Musa, perdeu. Fernando Oliveira, eu te falei, perdeu, perguntou pro Matheus. Então, vamos de quem? Otaner 81. Porque a galera gosta de mim, não de você, Léo. Não é Otaner, que... tá? É Otaner. Otaner. Porque é Renato ao contrário. Ai. Ah, olha aí. É verdade. Otaner. É o Renatão. Isso. Vou ler. Pergunta do Renatão pra você. Olha que pergunta boa, Guerra. Essa vai no coração. Manda ver, fala. Como é que você lida, né, com as empresas, né, que são detentoras das licenças, enchendo o saco, né? Quando pede para mudar alguma cor. Às vezes você olha e fala assim, putz, mano, era isso. E a empresa fala, não é isso. Então, eu aprendi isso lá nos anos 80 também, quando eu comecei a trabalhar em agência de publicidade. Na época, era tudo feito na mão, não tinha computador nem nada. Então, eu aprendi, fazia até errado, simplesmente amassa, joga fora e faz de novo. Então, eu fiquei completamente desprendido. Ah, daqui. Boa. Então, não te incomoda. Às vezes, quando tem um volume muito grande de trabalho,
e vem com essa, puta, agora nesse sentido só, mas normalmente não. Acontece. E agora eu vou te fazer uma pergunta. Pode falar, Léo, pode falar, só vi. E agora eu vou te fazer uma pergunta minha, uma pergunta pessoal, né? Eu vi um vídeo seu lá, começando a pintura do Senna, e poxa, Senna, pra mim, é um cara que mexe muito. Mexeu pra você também fazer a pintura do Senna e buscar referência? Eu nunca fui muito fã de Fórmula 1. Tô saindo apesar, da... Mas do Senna... Você... Apesar de morar, eu moro a 50 metros da casa dele. Na Serra da Cantareira. Mora bem. Acho que tu mora só perto de mim, viu? Eu mudei pra lá... lá no cemitério, depois... mano? A casa não, dele não, cemitério. Na subida. Mano. Eu mudei pra lá depois que ele já tinha morrido. Então... Eu lembro que na época, na televisão, me ligava uma corrida, enchia de gente na porta e tal. Mas eu nunca fui muito chegado em corrida, essa é a verdade. Curti muito. Show de bola. E na época triste, eu era do contra. Triste. Eu gostava mais do Piquet, né? Vou sair da live. O Piquet... Mas por quê? Porque o Piquet era mais bocudo, mandava tomando cu, xingava, tal, xingava o Senna. Esse eu gostava é o Brasil mais do que eu quero! Eu achava que o Piquet tinha mais atitude, era mais chato. Ah, enquanto o Léo saiu, Matheus Reis... Não, deixa eu... Vai, Matheusinho, Matheus Reis, que tá de Sidney Magal hoje, não foi eu que falei, tá? Bom demais. Isso aqui é o Capitão Pátria. Boa, cara. E isso aqui, eu vim com essa camisa porque vai ser uma pergunta futura. Que eu sei que o Guerra não pode falar nada, mas a gente vai tentando tirar aqui, que é o nosso papel. Com spoiler, ah, não posso dar spoiler. Ah, lá, tá, né? Daqui a pouquinho a gente vai tentar tirar um spoiler dele aí, mas vamos lá. O Léo, que é uma pessoa super desagradável, não quis ler a pergunta do Fernando Oliveira que foi feita a mim. Então eu vou fazer, que é uma pergunta muito boa. Ele falou assim, tudo tranquilo? Pergunta se alguma peça da Iron que você pintou ficou top, você olhou para ela e falou assim, nossa, tá demais. Só que aí quando ela foi para a produção... na China e os pintores de lá, você achou que ela não ficou tão boa, assim, lógico que é normal que ela não fique idêntica, mas que houve uma mudança significativa. No início, algumas peças no início me impressionavam, porque os caras conseguiram, já chegou peça, chegar da China, a peça eu olhar e falar para os caras, pô, por que voltou? Eu, sinceramente, eu achei que fui eu. Na época. Caramba. Foi, caraca. Copiou tão perfeito que eu achei que fui eu. Eles eram tão rígidos para copiar o que a gente mandava, que uma vez, eu não sei se eu errei uma pincelada ou foi uma gota, alguma coisa assim, os caras copiaram isso também. Eles copiavam até os defeitos. Cara. Sério? Verdade. Que da hora, velho. Uma outra questão, tinha umas tintas, mas não tão resistentes, que eu usei uma tinta metálica, e quando foi passar na mão do pessoal, de tanto manusear, essa tinta saiu. Quando chegou lá, os caras pintaram sem essa cor, esse detalhe. Eles fazem... Caraca! Então, incrível, assim, eles não criam nada. Eles fazem exatamente o que você manda. Eles tiram xerox do que você mandou. Se tá mas errado, mesmo, o problema é seu. Exatamente. Por quê? Porque agora ele já tem um pouco mais de conhecimento. Mas na época, alguns anos atrás, eles nem sabiam do que se trata aquilo. Eu lembro que na época o Renan comentou, o Capitão América para eles era o Blue Man. Eles não sabiam o que era aquilo. Nossa. Não faz parte da cultura deles. Agora não. Agora os filmes da Marvel passam lá e tal. Mas há 5 anos atrás, eles nem sabiam o que era aquilo. Capitão América, é o Blue Man para eles. Agora não, agora mudou um pouco. Caraca. É, da hora. Pode emendar outra, Will? Pode. E aí eu ia fazer uma minha, que eu acho que eu vou atravessar muito aí, porque é uma coisa que todo mundo quer saber, que é o seguinte, como foi essa entrada na Iron? Tipo assim, o Renan tava bolando a ideia da Iron, da onde que ele falou assim, ô Guerra, vem pra cá, vamos fazer... De onde que veio esse contato? A gente se conhecia, eu conheci ele através do Rodolfo, da Limited Edition, que eu fazia restaurações pro Rodolfo. Aí um dia o Rodolfo me ligou, Guerra, tem o nosso fornecedor aqui, uma coisa assim, faz tempo, cara, 2009, eu acho, 2008, 2009, logo depois que abriu a loja. Ele tem uma peça lá que ele quer restaurar. Posso dar seu contato? Falei, claro. Aí eu fui lá, no escritório do Renan, era um Velociraptor. Aí foi aí que eu conheci o Renan, aí começou a bater palha. Já é uma coisa que ele gosta muito.
Caramba, a partir daí, interessante, cara. 2009 que eu conheci. O Rodolfo conheci, é a porta de entrada para muita gente, né? O Bassoli passou pelo Rodolfo, Will, a gente, né, o Musa teve essa oportunidade de a gente estar batendo um papo com o Renan naquela entrevista, o Musa estava presente, o Rodolfo foi uma peça fundamental para a Iron funcionar, para a Pizzy Toys funcionar. Sim. A Pizzy Toys quase acabou e o Rodolfo... Você provavelmente sabe disso, você é bem amigo do Rodolfo, mas a galera às vezes não sabe. O Rodolfo é um pilar muito, muito importante na Pizzy Toys, sabia? O Rodolfo, ele é que a história da Iron. O Renan é que nem um Funko, o Rodolfo. O Funko é a porta de entrada do colecionismo. Ou é a grande maioria. Boa. O Rodolfo opa, é... opa, o Rodolfo... Opa. Ah, é o Minicô agora, né? É o Igor Moss. É o Igor Moss também. Igor Moss também, boa. Ô, Marcelo, vamos ver o que, que o Eric tá aprontando, o que, que o Eric tá desenhando de você. Não sei se você tá... tô vendo, é que tô de olho. Eric, o que, que você tá aprontando? Que é uma responsabilidade muito grande desenhar um dos maiores artistas do Brasil, né? É verdade. O Jesuíno falou que pode entregar preto e branco, que o Guerra vai pintar. É, ele vai pintar com aerógrafo. Não, eu tô no corpo aqui primeiro, eu vou desenhar você, Guerra, segurando um pincel gigante com itens de pintura. Vai ficar legal. Uns potinhos de tinta grandes. Vai ter alguma surpresa, tudo grande. Vai ter a surpresa depois. Geralmente a surpresa, Guerra, que ele faz é uma pacoteira. Mas não, não faço mais. Não faço mais agora. Eu pedi parar com isso. Eu pedi cachumba. Eric, não faço mais essas perguntas. Não, Guerra, eu tenho uma pergunta que seria assim, você diz que começou muito com plastimodelismo, aeromodelismo. E eu faço também... até hoje. Plastimodelismo, eu pratico. Ah, isso aqui tudo é plastimodelismo. Não, eu gosto bastante também. Eu comprava na Aerobras, montava aeromodelismo de madeira, com papel, tudo. Também fiz. É legal, né? Eu gosto muito. E eu queria saber assim, se você tem alguma técnica que você criou, né, para você fazer nos protótipos, você fala, nossa, isso é a minha marca... E só eu faço desse jeito? Não, só eu faço hoje em dia não. Mas teve uma época, no início dos anos 90, eu tinha um ateliê com mais dois amigos, onde a gente montava modelos, kits de plástico, para colecionadores. Ficava de segunda a sábado, como eu pinto figuras hoje na Iron, a gente ficava lá montando kits full time para colecionadores. Porque tem muita gente que gosta, ou não tem tempo, ou não tem habilidade, mas tem dinheiro. Sim. O cara quer, coleciona. E na época, eu montava muito carro, tinha muito colecionador de carro de competição. E na época, eu lembro que eu estava montando Fórmula 1, esse eu não esqueço, e eu olhava o chassi, todo mundo, a própria Tamiya, as marcas mandavam no manual pintar de preto fosco o chassi. Aí olhando umas fotos, pesquisando, peraí, mas isso aqui não é pintar de preto fosco. O chassi todo é de fibra de carbono, né? E na época não existia decal para fibra de carbono. Hoje tem de vários padrões. E eu fiquei matutando, pensando como que eu vou retratar a fibra de carbono nessa escala. Escala 1 para 24, para 20. Tá? E eu desenvolvi uma técnica com umas máscaras de tela metálica e fui aplicando, mudando as cores e tal, e fiz o chassi todo de fibra de carbono, imitando fibra de carbono na escala, né? Ah, isso daí é legal. A primeira, mas hoje já é comum isso. Se bem que hoje ninguém faz mais isso, o pessoal compra as folhas de decal já pronta e aplica, é mais fácil. Bacana, muito bom. Tem mais alguma pergunta, Eric? Senão eu vou passar aqui agora para o nosso querido Fabinho dos Santos. Fabinho, que com certeza, se olhar para trás ali, esbarra em umas quatro peças que o Marcelo Guerra já fez o conceito de pintura. Fabinho dos Santos! Marcelo, você comentou aí que começou, entrou na Iron através do Rodolfo e tal. Hoje você são duas perguntas. Uma, esse tempo que tu já está na Iron, tu já ensinou, já disse que dá curso já de sábado, já levou algum aluno teu desse tempo para trabalhar na Iron? Então, não? Não, porque os meus alunos aqui são os plastimodelistas das antigas. É um pessoal tudo com mais idade e já são... Um é... professor do Objetivo, outro empresário, outro é policial federal. Os caras não vão largar o emprego deles para trabalhar de pintar figura. Então, eu nunca consegui formar uma pessoa para trabalhar com a gente. Ô, louco, vai ser nunca hoje, então, aqui. A gente vai divulgar na live. Mas, hoje já tem mais uns três artistas que ajudam a gente
com pintora, porque o volume de lançamentos aumentou tanto que eu sozinho não dou mais conta. Então, às vezes, em época de Comic Con, ou em época que tem muita coisa ao mesmo tempo, eles precisam chamar mais gente para passar trabalho, porque eu não consigo dar conta. O Eric está louco para isso. O Eric gosta, não gosta? Adoro fazer. Outra pergunta era a seguinte: esses lançamentos todos passam por ti ou vem alguma coisa da China direto? Não, todos são passados diretamente por você para ir para lá. Por exemplo, no início eu fui atrás da combinação de cores das armaduras do Homem de Ferro, por exemplo. Fiz um, fiz dois, fiz três, acabou, não preciso fazer mais. Ele já tem as cores, lança um Homem de Ferro agora, ele já manda o pintado. Só que como eles não têm acesso total às informações, às referências, chega aqui, a gente dá uma olhada, oh, isso aqui né, é errado, não é assim, é um pouco mais brilhante, um pouco mais fosco, tal. A gente dá um tapa, mas o que já é muito conhecido já vem pintado de lá. Mas Guerra, simples. Mesmo com essa quantidade de marca que tem, marca 343, mudando de filme para filme, sempre... Mas basicamente sempre... todas têm o mesmo vermelho e o mesmo dourado. Entendi. Só varia a quantidade de vermelho, a quantidade de dourado e a quantidade de prata. Cada licença é uma licença, né? Existe algum desses estúdios que tem uma aceitação mais fácil e a outra mais difícil ou não? Eu não sei porque eu não sou eu que converso com eles, mas... Não, mas, por exemplo, para te aceitar, por exemplo, qual é a peça que volta mais ou não volta mais? Por exemplo, depois que tu falou do começo, que é mais aproveitado. Por exemplo, já fez os três modelos, passou. Por exemplo, Minicô, Senhor dos Anéis. Voltou 5 vezes. Só Minicô, Senhor dos Anéis. Já Marvel, Vingadores já foi de primeira aprovado. Não. Entendeu? Não, quando volta, é porque é aprovado a cada fase. A ideia, a escultura, tudo vai... São várias aprovações. Mas só não aprova se alguma cor... isso é mais verde, é mais azul e tal... Mas por uma questão de referência, porque às vezes eu não tenho todas as referências que eu precisava para chegar naquele, por exemplo, do Snyder Cut, coisa muito sigilosa e tal. Às vezes eu não tenho a referência. Eu tenho mais ou menos, eu faço com o que eu tenho, e às vezes tem que mudar alguma coisa, mas é raro, né? Deixa eu só explicar para a galera, estão pedindo para mim ajustar a tela do Guerra. Tá ajustada, pessoal, é a posição que ele tá ali. Não precisa mudar, não, eu Guerra. Acho que sou eu aqui, ó. O pessoal tá achando que eu cortei. Ele tá caindo. Não, a câmera tá um pouco pra cima. Deixa eu passar. Ô, Guerra, já fala do Snyder Cut aí. Você só gostou do Snyder Cut? Renato, eu não assisti. Renato Mussa. Eu não assisti. Muitos elogios pro Guerra. Eu vou ser bem sincero, cara. Eu vou ser bem sincero. Eu nunca gostei da DC. Não é o que eu quero. Polêmica. Marvete, pera. Desde criança. Polêmica. Sério, eu lembro da primeira revista em quadrinhos que eu li, meu pai me comprou, foi uma revista que na capa estava o Homem de Ferro, o Tio Hulk, tal, numa banca de jornais em Bragança Paulista, eu era muito pequena. Eita, e Bragança Paulista! Eu tentei ler outras ADC, mas eu nunca gostei da ADC. Quando eu era criança, eu achava a ADC muito infantil. Eu nunca gostei. Eita! Eu gosto mais da ADC, ó. Da DC, a única coisa que eu adoro é o Batman. Coisa que salva na DC. Eu sonho em um dia a Marvel comprar o Batman. O resto não precisa, joga fora. Compre o Batman. Batman. Polêmica isso aí, hein, Guerra? Polêmica isso aí. Hashtag Marvel compra o Batman. Não, super-homem também, Renato Nem Musa. A própria DC consegue fazer um filme decente do Batman. Boa noite, Musa. Boa noite, agora eu tô até inspirado aqui depois dessas declarações fortíssimas aí. Chupa desse Nautas. Vamos lá. Eu quero saber do Guerra aqui, que tem pergunta pra caramba aqui na... vai falando. Nesse bagulho aqui, mas eu vou fazer as minhas. O pessoal já fez a da galera aí. Eu quero saber, qual foi a peça mais difícil pra você pintar e falar assim, nossa, essa aqui tá dando um trampo gigante. Puta, difícil, olha... Abre o jogo, cara. Difícil foi quando eu pintava em casa. Eu não antes de eu trabalhar, antes de eu ter um espaço lá na Iron, porque não tinha. Até o Renan montar a Concept Store, não tinha espaço para mim. Então eu trabalhava na minha casa. Então, caramba, a que deu mais trabalho naquela época foi o Iron Man, a Mark 42, 1 para 2,
Chegaram a ver? Um para dois não é meu mundo. Um para dois? Puta, então, eu pintei isso num quartinho de empregado, um lugar super apertado. Vocês não têm ideia. A nuvem de tinta, tudo tinta automotiva. Essa foi complicada. Pintou até você, saiu da cor do nome de emprego. Mas dois ou imagina o nariz, imagina o nariz dentro, assim. Temos? Um para dois é antigaço. 42, um para dois. Essa eu não tô muito lembrado, antiga. Não. É tanta coisa, ah, cara. Posição de manequim, Léo? Paradona assim? Isso, posição de manequim, caramba, paradona. Que bacana. Pezinho na frente do outro. E agora eu quero saber outra coisa. A que você mais gostou do resultado, que você pegou e falou, nossa, essa é alguma, daqui... Acabou é de alguma. Passar a foto aí, Will, da peça. Pois é, eu tô mostrando aqui, ó. Tô mostrando aqui pra quem quiser ver. Ó. Verdade, mas essa, passou essa... aí, eu pensei que era ela, e é mesmo. Esse Iron Man tem, eu mandei foto dessa Mark 42. É, tá, já passou na tela agora. E a que você mais gostou do resultado, falou, então, nossa, eu tô impossível, algumas. Uma que eu adorei foi o Batman 1x3, a versão preta dele. Ah, escuta. Eu fiz ele cinza e depois fiz a preta. Né? A preta eu achei maravilhosa, adorei. Essa eu queria comprar, mas não tenho lugar para colocar. Também tá passando as fotos aqui. Também tá passando as fotos. Essa, outra peça que eu achei que o resultado ficou lindo é o Lobo. Aquele Lobo na moto, aquele diorama. Ei, na moto. Seis, o último. Você levou isso, seis meses para pintar aquela... a peça daquela, né, Guerra? Tanto detalhe... Nada. Quando eu tenho muita tesão pela peça, eu tenho que me forçar a parar para almoçar. Eu não consigo nem parar. Sério, o Lobo foi esse cara. Trabalha com o que gosta, cara. É prazeroso. Né? Ô, Guerra. Não é trabalho, essa é a questão, não é trabalho. Ô, Guerra, é, Renan, isso aí. Renan, sensacional, cara. Sensacional, Guerra. Para dar tempo da gente ler tudo, te perguntar tudo e rodar... Ó, o Matheus tá mostrando o Lobo ali, espetacular. A gente tá chegando no final do nosso primeiro bloco. A gente vai rodar aqui o novo vídeo do nosso patrocinador rapidinho e vamos voltar com você com algumas perguntas aqui polêmicas. Que o pessoal já disse aqui que você é Marvete aqui, que tá com você. Ah, eu sou, cara. Então vamos tá aqui comigo com o nosso vídeo. Falar em peças, junto. Peças bem pintadas, vamos ver a Premium Toys. Olha, dá uma olhada na Premium Toys! www.premiumtoys.com.br. Nosso amigo Miguel vai lá, compra sua peça premium, pode pagar e até no depósito, ele entrega depois que acabar, tem a garantia do Café com Bonecos, confiabilíssimo, também pode ser no cartão 12 vezes sem juros, XM, Prime One, Iron Studios, tem de tudo lá, Premium Toys. Olha o expositor do Fabinho ali, ó, lotado de peça da Premium Toys. Miguel é confiança, Premium Toys, www.premiumtoys.com.br. Voltando aqui com o nosso querido... Coisa linda. Marcelo Guerra. Marcelo, deixa eu... Eu queria que você explicasse pra gente o processo. Eu recebi algumas perguntas desse tipo e é uma curiosidade minha também. Vamos lá. Vocês têm as aprovações da Iron, tudo mais, pra ter aprovação da Iron, da Marvel, de uma peça da Marvel. Primeiro é feito o molde lá na China ou é feito no Brasil? Eles mandam pro Brasil, você pinta esse molde. Não. Como que é feito isso aí? Ou é feito aqui? Calma, primeiro, ou é feito aqui? Não, é tudo feito aqui. A escultura é feita aqui.
A escultura é feita aqui a primeira. Tudo feito a digital aqui. É, faz aqui, imprime aprovada, aqui. Aprovada. Não. Foi aprovada, manda o arquivo para a China, para a fábrica. Na fábrica, eles imprimem. Sim. Dessa impressão original, eles fazem um jogo de moldes. Desses moldes, eles geralmente fazem duas ou até três cópias e mandam para eu pintar. Aí você pinta o que fala que duas ou três. Que é o protótipo. Isso. Você pintou, vai para... Uma peça. Uma peça, eu pinto duas. Uma volta para a fábrica, para eles usarem como referência para a produção. Ah. E a outra já fica aqui para ir para fazer fotografia de divulgação, fazer embalagem, esse tipo de coisa. Ah, então por tem um processo duas, de correio. Tem um processo de vem da China, volta para a China. Não é barato, não. Por isso que algumas coisas a gente tá. Nós vamos começar a imprimir aqui. Mas a matriz é tudo aqui, né, Guerra? O nascimento é tudo aqui, né? A escultura, tudo. A pintura. A criação, a ideia, tudo é feito aqui. A criação, a ideia. Então, porém, a primeira peça para eles criarem nada. Uma dúvida aí. Já aconteceu de, por exemplo, mandou duas para você pintar, aí vocês mandaram para a China de volta. Chegar quebrado lá para eles? Não, sempre chega quebrado. Ave Maria! Mas não importa, eles só querem a cor. Eles podem pegar o caco da bota e ver a cor e acabou. Entendi. Dá dó, mas pouco importa como chega. Tem que chegar a cor, a tinta tem que chegar lá. Caramba, cara, mas tem aquelas diferenças também, né, Guerra? Que às vezes tem aquelas diferenças. Eu já vi isso em peça da Sideshow, que você pega o protótipo, que é aquela Marvel Place, por exemplo. Pega o protótipo com a pintura sensacional e você pega a peça, não que esteja ruim, mas tá diferente. Cara, mas não tem mágica. Eu pego duas peças, pinto lá com uma certa calma. É rápido, mas tem... lá são, eu não sei quantos caras, mas não mais, sabe? Tipo, 150 caras que produzem 3 mil peças. É impossível ficar com a mesma qualidade que a da minha. E eu não sei qual é a rapidez deles. Não acredito que seja na base dos chicotes. Deve ser... Assim, de rapidez, não literalmente. Estala. Rapidez. Que eles agora, Guerra, muito trabalho. Isso que eu te perguntar. Porque gente, a cada ano, a Iron Studios tem muito mais lançamentos. O ano passado, nós já lançamos o dobro de peças que nós lançamos em 2019. E esse ano, já tem quase o dobro de projetos. Então, é complicado para eles produzir. Tá? Porque mesmo lá, com certeza, tem mais pessoas que trabalham com isso. Mas não tem tanto assim. É complicado, né? Fabinho. Fazer uma linha de produção de pintura é bem difícil. Linha de produção de cópias de resina é fácil. Existe curso para aprender a mexer com resina, com molde e tal. Isso é fácil. Mas pintura não. Você é complicado. Então, você é meio que o chefe dos chinesinhos que estão lá ou tem alguém que é o responsável? Não, nem sei quem são. Justamente o que eu ia perguntar. Eles têm algum curso? São selecionados por lá mesmo? Nem imagino. Sabe? O Renan pode responder, eu nem imagino. Caramba, você já pegou... E teve uma pergunta aqui no chat, foi até interessante, mas eu acho que tu respondeu aí na tua colocação. Pensa em montar alguma coisa de produção no Brasil dessa forma? É inviável, né? Impossível. Foi a primeira pergunta que o Renan me fez quando ele me chamou. Eita. Porque eu já trabalhei com isso, eu já trabalhei com toda essa parte da... Toda a cadeia eu já trabalhei. Eu trabalhei como escultor, eu já trabalhei como molde, com resina, com tudo isso. Eu garanto para o Renan perguntou, e aí, Guerra, dá para a gente fazer no Brasil? É impossível. É impossível fazer essa quantidade com a qualidade e principalmente com esse preço. Guerra, rapidinho aqui, ó, rapidinho. Chegou alguém para o Musa, pessoal, parece. Pessoal da live, deixa eu contar para vocês aqui, ó, rapidinho. O Musa foi na portaria, não tem nada combinado, tá? A gente tá estreando um quadro novo hoje, Delivery do Will. Foi invenção do Léo. Isso é prontar, cara. Então, toda quinta-feira, ou quase toda quinta-feira, a gente vai pedir uma comida que a pessoa não goste, ou uma gororoba, e vai ter que comer na live. Então a gente pediu... Tem que comer na live, Guerra, imagina. A gente pediu hoje pro Musa... O que vocês pediram pra ele? Comida japonesa. Ele odeia comida japonesa, ele vai ter que comer. Sunomomo com cane. Sunomomo. Nossa, com salmão cru. Isso foi a pior. Delícia, hein? Eu gosto também, eu adoro, pô. Então, presta atenção, ele vai pegar comida. Vai ficar puto, mano. E ele vai ter que comer na live aqui. Gente, pra quem quer se contextualizar, o Will
É igual, quando é para fazer essas peripécias, ele é igual adolescente de 15 anos. Então ele exatamente, procura a forma mais... Não é o Léo, é o Will. Então, vocês bizarro. Estão agora do... Vamos voltar aqui, ô Musa. Recebeu o quê? Ô, Will, se não gostar, manda para cá, pô. Mano, eu não pedi nada. Chegou um bagulho do iFood aqui. Opa. É, mas é, você gosta que de que massa, é? De pizza, de esfirra, não é? Isso. Eu acho que é uma lasanha. Eu acho pode que é uma lasanha, viu? Lasanha. Tá, deve ser espirra. Lasanha. Dá uma olhada. Descendente é italiano, entendeu? Mano, da moca, mano. Não tem noção que eu não... Mano, eu sou ruim de comer, eu gosto de pizza. Lembra que a gente falou que ia começar o quadro e você e a pessoa ia ter que comer na live tudo. Tudo. Vamos ver o que chegou aí. Ó, oh, veio uma água com gás, que eu odeio. Começou, pô! É bom, eu pô. Adoro água com gás, hein? Eu gosto pra caramba. Eu gosto. Manda pra cá, pô. Peraí que o bagulho tá doido aqui. Meu Deus. Vai que tem mais aí, Musa? E vai ter que comer com os objetos que foram aí. Desde o Amigo Invisível, tu tá levando essas boladas, Musa. Ó, oh, veio um monte de mato aqui, ó. Que é isso aí? Peraí que eu vou abrir aqui a parada. Mato? Oh, deixa eu ver. Tem muita mato. Coisa, não? É, eu acho que eu sei o que é esse bagulho aqui, ó. Ó, pro Will surpreender o Musa, se ele mandasse uma salada, o Musa já não comia. Porque o negócio já não comia. É coisa gordurosa. Ó, que é isso, tem Musa? Um monte de mato aqui. É japonês, com certeza, seus arrombados. Eu odeio claro, comida japonesa. Que delícia, pô. Vou manda deixar o Musa em tela cheia pra galera ver aqui. Isso, perfeito, bem. perfeito. Vou deixar o Musa em tela cheia. Ó, já tô com queimação sem comer. Vai ter que comer, né? É genial, e, ó, genial. Não, e o pior tá por vir. Como que usa isso aqui, fi? Abre. Primeiro tu abre pra usar. Isso aqui não dá não, mano. Ai, que demais isso, velho. Isso vai ser muito bom, eu quero só ver. Muito bom. Musa, vai lá, Musa. Abre tudo aí que eu quero ler pra galera, mano, que você vai comer. Não dá pra comer isso aqui não, mano. O Will vai ler pra galera o que é. Abre aí. Tem abacate aqui, velho. Abacate? Abacate não. Pera aí, eu vou ler. Tem, mano. Deixa eu ler pro pessoal o que tá, tem aí. Até salivei. Mostra o prato principal aí, Musa. Pera aí que eu tô abrindo essa nojeira aí, pô. Ah, é prato principal e sobremesa? É, não, sobremesa não, tem a entradinha. Tem entradinha? Pedido, né? Vai ter não que dá, comer. Mano. Vai ter que comer. Mano, ó. Isso aqui é abacate, truco. Calma aí. Puta. Mostra pra mim. Ignorante. Isso é pepino. Mano, tem plástico bolha aqui dentro, mano. Ó. Calma aí, deixa eu ler. Vivo. Deixa eu ler pra galera o que que é. Isso aqui é confete de festa junina, caralho. Isso aí é um sunomomo com cane. E aí tem salmão cru com algas picadas, shoyu, gengibre. E vai passar mal, pô. Então... Ô, Will. Eu tô suando, mano! Você, ó, o Will é o seguinte, Musa, o que, que é isso? Isso aí é um bowl. Um bowl é um combinado de várias coisas. O Will. Que assim, bosta, ele, é isso? Ele foi o pior, porque é o seguinte, isso aí é o seguinte, embaixo é arroz, tá? O Léo que deu arroz. É, o arroz tá pra comer, mas não de palitinho. Como de palitinho. Esse daí é feito pra comer de palitinho. Musa, é palitinho. Então assim, ó. Então é uma maçaroca. Eu queria que você desse uma degustada agora. E continuasse vai. Comendo durante a live pra gente não perder tempo. Tá, mano, já tô com queimação, velho. Pega aí, ó. Pega um balde. Vamos lá pra gente ganhar tempo. Pega mas você gastou isso aqui, não podia ter mandado nada. Uma pizza, velho. Não, joga um balde. Esse molho. Joga esse molho que vai ficar doce em cima. Joga assim. Começa aí, Musa, comer pra gente ganhar tempo. Com o hashi que vem junto. Se não der, come com a mão. Vai, Musa. Com a mão não dá, né, Will? Comer com dois palitos, mano. Não consigo comer com o garfo. Ó, pega a tampa. Come com a tampa. Come o Musa com a tampa. Vai comer, galera. Ele vai começar a comer. Vocês vão assistir aí. Não adianta fugir, Musa. Enquanto isso, a gente vai continuar aqui. Deixa eu só dar um alô pra quem como tá aqui. Como pega com isso, mano? É assim, cara. Não dá cara. Pra ensinar por... A tampa, come com a tampa. Pega a tampa. Olha, deixa o like aí, Hermes. Tá. Vira na boca assim e vai empurrando pra dentro. É isso mesmo. Boa. Luiz Boa. Paulo. Goku, tu chama do Goku, tá com bom? Taverna do Colecionador tá aqui com a gente. Rose Pegoraro, o LP. Alexandre Encontre. Joy Toys Collection. Tá fazendo aniversário, hoje. Um abraço, meu amigo Alexandre. Diego feliz Guimarães, Paulo Otávio tá sempre aqui. Os bonecos daqui, a galera tá achando. Come logo. Não come, come, Musa. Joga. Esse bagulho, pelo menos? Come. Tampa o nariz e come. Come. Vai. Não, mano. Vai, que gostoso. Vai.
Martiga, tem gol de chiclete. Você é meu garoto! Mostra a cara da câmera pra galera ver. Você tem que molhar no shoyu. A gente pega o shoyu pra você. Rique em proteínas do mar. Deixa eu falar, Will, parabéns. Tô muito feliz de estar nesse momento. Mano, eu não tô acreditando que tem abacate no arroz, mano. É que o come, que é bom. Come teu cu. É pepino aí, rapaz, tem criança assistindo. Ih, pepino, pepino, ó. Isso é pepino. Que eu também odeio essa merda. O pessoal come, tá pedindo pra você mostrar de novo o salmão, que ninguém viu o salmão. É, mostra o salmão. Come, come, come. Mostra aí, come. Mano, é sério, embaixo tem salmão. Eu tenho salmão, pô. Feliz. Arroz, come de novo, come de novo. O arroz tem gosto de nada, o arroz. Mostra o salmão, Musa, pra gente. Come, aí, come, ó. Come. Agora come, oh, come. Na boquinha, viu? Faz a vinha com arroz. Não, não vai passar mal, velho. Come com arroz. Vai, Musa, a gente tá com pouco tempo. Agora come o pepino. Tem pepino aí, já que tá fazendo umas caras feias, tá de boa. Bom, não tá sentindo nenhum gosto, desgraçado. Tá com Covid. Ai, era bom, vamos continuar aqui então. Vamos continuar aqui. Léo, mas Provolone. Vai comendo. Léo Provolone, vamos continuar. Oh, viu? Pra gostar ainda. Ô, Musa, é pra comer tudo. Léo Provolone, vamos continuar. Deve ter mais perguntas no chat. Depois, Matheusinho. Tem. Ô, Guerra, o LP que deve ser um. Olheira, né? Que isso. Que deve ser um grande amigo seu. Pediu para você contar. O LP. Deve ser Luiz Paulo Pizzuti Digan. Luiz Paulo. Não. Não, Luiz pediu Paulo pra você. Um colecionador de Jingles. Pediu para você contar dos prêmios no exterior que você ganhou em convenção de modelismo. Conta pra gente. Ah, ganhei bastante. Olha isso. Exterior, quer dizer, no exterior eu fui três vezes só. Mas eu ganhei prêmio de melhor figura em 97. E qual foi a figura, você lembra? Ah, tá, nas fotos, lembro. É um cavaleiro cruzado com uma roupa amarela. Essa figura tem 5,4 centímetros de altura. Nossa, não é possível. 1:32. Está no meio das fotos aí. Caramba, é muito pequeno. Ô, Guerra, você viu... já usa o óculosinho para pintar ou agora ainda aguenta a visão? Não, não. De 4, 5 anos para cá, eu tenho que usar óculos. Mas até uns 6 anos atrás, eu nunca usei nada, nada. Eu fazia tudo a olho nu mesmo. Gastou, não teve jeito. Enquanto o Musa come, ele vai acreditar. Agora vai ficar bom! Joga o show aí, Musa, e é para comer rápido. É pra comer rápido, viu? Vai chegar o dia. Rápido, é gostoso isso, vai chegar o dia de cada um aqui. Hoje é o seu. Vocês então, fudido. Dá o exemplo. O meu não. Guerra, você o tá acompanhando não. A live no celular que eu te falei? Dá uma olhadinha lá. Não, obrigado, viu, Guerra? Não consegui ligar aqui. Não conseguiu? Não. Eita, rapaz. Então eu vou te mandar a pergunta no seu WhatsApp. A pergunta... Will. Oi. Quer que eu tente colocar aqui na minha tela e ele tenta ver? Eu acho que ele vai mandar no zap dele, porque... Pode ser. Eu tô vendo aqui, mas as letras são microscópicas. Ah, não, vai ser um vídeo. Não, vê o vídeo, vai vê ser o vídeo. Cara. Dá o play aí. Dá o play. Deu play? Tá rodando? Agora puxa a barrinha pra frente. Lá... É o final. Vai começar a pergunta agora, Guerra. Vai. Salve, salve, rapaziada do Café com Bonecos. E aí, Guerra, satisfação, meu querido. Sou seu fã. Eu também. Fala, Guerra, tudo bem? Que prazer poder estar aqui fazendo uma pergunta pra você, hein? Excelente. Bom, primeiramente, o Casal Games gostaria de agradecer o espaço aí da pergunta, E a Taritinha vai perguntar pra você, Guerra. Manda ver, Tatá. Guerra, é o seguinte, eu gostaria de saber qual foi a peça que você fez pra Iron Studios que foi mais desafiadora, um trabalho mais desafiador que você já fez pra eles. Fechou? Muito obrigado pela participação, pra galera do Café. Um grande abraço pra vocês e é nóis. Valeu, rapaziada. Um abração. Ai, Renato Musa, Marcelo Guerra, um abraço. Não é ele que escolhe, não. Rasgaram o dinheiro, podia ter mandado... Chegou aí, Marcelo Guerra, pergunta?
Tem um monte de telas e a minha aqui, mas eu não vi a pergunta ainda. Ah, então eu vou te mandar no Zap, Guerra. Olha lá no seu Zap. Ele tá vendo o Zoom, Will. Ele não tá vendo a live. Ah, tá vendo o Zoom. Olha lá no seu WhatsApp, Guerra. Eu te mandei a pergunta lá. Galera do chat já ouviu. Enquanto isso, enquanto o Guerra ouve a pergunta, o pessoal tá perguntando se vai ter sorteio, Matheus. Eu não separei nada pra sorteio. Acho que hoje não vai ter sorteio não, viu, pessoal? Vamos deixar pra semana que vem. Enquanto o Guerra ouve a pergunta, galera, deixa o like no vídeo, se inscreve aí no canal toda quinta-feira com uma personalidade no canal. Ó, vamos lá, Guerra. Recebeu agora? Ele tá vendo. Você já mandou? Tá vindo, tá vindo. E ficou melhor com o show? Eu... Peraí. Ah, tá, já vi. Pessoal, musa. Escrevam aí no chat, cara, viu? Hashtag come musa, porque ele não tá comendo, ele tem que mostrar. Ele tá jogando fora. Não vem com rebeldia, não. É pra comer. Eu gostaria de agradecer o espaço aí da pergunta, né? Ué, e a Thalitinha vai perguntar pra você, Guerra. Manda ver, Tatá. Guerra, é o seguinte. Eu gostaria de saber qual foi a peça que você fez pra Iron Studio que foi mais desafiadora. O trabalho mais desafiador. Show. Muito obrigado pela participação. Pra galera do então, a Thalita quer saber qual a peça mais desafiadora que eu fiz na Iron Studios. Pera aí, gente. Eu vou buscar um garfo, pelo menos. Cara, desafiadora. Aquela que deu trabalho, Guerra. Aquela que você falou, ótimo. Meu, fudeu. Ah, eu ótima acho pergunta. Que foi esse último Homem-Aranha do Far From Home, que ele tá no meio daquela nuvem do... Um para três, né? Isso. Um para três, e... Um para quatro. Um para quatro. Não, é quatro. Para quatro. Quatro. E geralmente, para mim, desafiador são peças que têm iluminação, parte eletrônica. Eu não entendo nada disso. E essa tinha várias partes que tinha que encaixar, eu tinha que pintar, tinha que encaixar, e veio, chegou da fábrica, o protótipo, veio bem torto, toda aquela parte com pintada em tinta camaleão era destacada e por dentro e as luzes. E eu tive que dar um jeito de fazer aquilo encaixar num vão que eles mandaram. Só que estava tudo retorcido, foi bem complicado. Essa foi. E tudo isso com um prazo hiper apertado que tinha que apresentar na Comic Con de 2019. Acho que foi isso. Nossa, 2019. Parabéns, que ela foi impecável, viu? Olha, mas é uma peça. Ah, e outra parte difícil dessa peça são os drones. Que eles fizeram em cada drone, em, sei lá, umas 30 peças, cada drone. Caraca! Todo desmontado e sem manual. E nossa. Sem encaixes. Então, foi complicado descobrir como encaixava tudo aquilo depois de pintado, sem ter uma referência. Foi complicado. Show de bola. Mais uma pergunta. De enigma. Mais uma pergunta em vídeo para você, Guerra. Dá uma olhada aí. Do Éder agora. Meu querido Marcelo Guerra, meu grande amigo, nossa amizade aí já tem uns aninhos aí, não é verdade? Desde os tempos da nossa saudosa Taverna do Ogro Encantado, ali no comecinho, quando era na Rua dos Pinheiros, quando nós nos encontrávamos ali todos os últimos domingos do mês para falar de colecionismo, para trocar figurinhas. Saudades, não é não? Enfim. Minha pergunta para o meu amigo Marcelo é a seguinte: existe alguma peça, alguma obra, algum item, algum modelo que você encontrou um grau de dificuldade tão grande, mas tão grande ao ponto de desistir, falar assim, olha, para mim não dá, eu desisto dessa peça porque eu não vou conseguir fazer, alcançar o meu objetivo, ou... Todas as obras com maior o grau de dificuldade que você encontrou, você encarou até o fim. Forte abraço, irmão. Saudades de você. Espero vê-lo em breve. Tchau, tchau. Primeiro porque no trabalho, na Iron, no caso, eu não posso me dar o luxo de falar, não, eu não vou fazer. Não existe isso. Em modelismo, eu já fiz umas peças muito complicadas. Bem, bem complicada mesmo. Umas... por tamanho e outras por tamanho bem reduzido. Uma vez eu montei para um colecionador uma Ferrari Dino 1:60. Era um kit de resina com detalhes em metal, aço inox e o para-brisa de acetato. Era uma coisa muito complicada.
Essa foi difícil. Mas como eu tenho bastante experiência com materiais, eu acabo achando a solução para colar, sei lá, o aço inox na resina e no acetato. Eu conheço bastante colas, eu conheço bastante ferramentas. Então, eu acabo achando a solução. Mas eu acho bacana que você bate no peito mesmo e fala... Não tem, eu dou conta de tudo. Acho legal isso aí. Tem que se valorizar mesmo. Eu ainda não desisti de nada, mas teve umas coisas bem complicadas. Eu tô desistindo de comer isso aqui, viu? Tá acabando. Essas duas perguntas eram uma pergunta que eu ia te fazer, que tu falou que não tem, mas o que é mais difícil? A menor peça ou a maior? Ou não tem? Depende mesmo da peça. A menor geralmente é mais difícil, que você precisa de muita acuidade visual e tem que acabar usando aquelas lupa de pala e algumas ferramentas muito específicas. Já as peças muito grandes, é trabalho braçal maior. É pintura com pistola. Então quer dizer que as peças 1 para 10 são as mais... 1 para 10, que eu acho que é a menor escala que hoje que tu faz, são as mais difíceis, não. Por exemplo. É a menor escala... que eu faço na Iron. Isso, na Iron, hoje... Mas como hobby, as menores escalas, nossa, são 1 para 48, 1 para 72. É muito pequeno. Muito pequenininho. Eu comi um Nemo aqui, ó. Ô, Guerra, aproveitando, o Fran, lá da Geek Show, perguntou o que, que você acha da galera que reclama... dos cílios nas peças 1 para 10. Eita, polé o Fran, né? Aí polêmica. É polêmica. Tem certas coisas que são gráficas. Você não pode colocar... se você pintar o cílio de verdade, vai ficar o quê? Para baixo. Vai ficar esquisito. Vai ficar estalado para cima e para baixo. E também não dá para implantar cílio como é de verdade. As escalas... Tem coisas que não ficam legais, tridimensional. Por exemplo, cabelo, pelo... Não fica legal. Mesmo tecido, tem um limite para usar tecido em figuras. E o tecido, você não consegue fazer o caimento, tocar na escala. É difícil, Guerra, achar um tecido. Mas o que você acha desse pessoal, Guerra, que fica... Ah, é o cílio do Thor! Ele não tem esses cílios. Você já deve ter visto algum chororô desse na internet? Alguma coisa? Olha, sinceramente, não vi. Nunca vi? Não vi, mas não. Eu tô aberto. Se o cara me disser, ó, é assim que faz, eu aprendo. Mas é tudo... Eu digo porque criticar é fácil, né? Exatamente. Criticar é fácil. Vai lá e faz, me ensina que eu faço. Não, mas sabe o que o pessoal faz, Guerra? O pessoal pega a foto, tira com zoom e com flash, faz o zoom assim. Isso aí é hater, Guerra. Não, isso aí... Will. Isso é ressonância. Não, isso nunca me afetou. É ressonância do boneco, ressonância magnética. Vai dentro... Muito. Boneco. Muitas vezes não é nem o cara. Isso que você falou acontece. O cara pega a peça e dá aquele zoom. Mas muitas vezes o cara que critica é o cara que não tem a peça. Eu já participei de conversas com pessoas que estavam criticando peças. Essa pintura não tá igual. O protótipo tava diferente. Mas eu falei sempre assim, ó, meu amigo. Um pouco diferente. Não, um mas pouco eu falei assim. Sempre ó, fica. Você tem a peça em mãos? Ele falou assim, não, só tô vendo em foto. Então, não, você não tá... Foto não dá. O cara não sabe como é a produção de foto no estúdio, ele não faz ideia da iluminação, da câmera que tem lá. Ele falou assim, mas tá aí, ó, tá nítido que ela tá diferente. Falei, cara, eu tô com a peça na minha mão. Eu posso te falar o que tá ruim e o que não tá. Mas as pessoas têm que entender que tem uma grande diferença entre você fazer uma peça comercial, que vão ser produzidas milhares... E você fazer uma só para você, com tempo. Não, mais ainda, além. Por exemplo, é por isso que eu mandei para você as fotos das peças que eu faço para mim. Eu faço sem pressa, eu faço quando eu tenho vontade. Se eu quiser fazer o cílio, por essa vale a pena. Eu vou pensar numa maneira de criar um cílio na escala, mas é uma peça só. A gente tem que pensar na produção, para entender isso. Eu posso até conseguir bolar, criar uma ideia de fazer um cílio em duas peças. Mas como que eles vão produzir 2-3 mil na China? Não dá. É Guerra. Agora eles vão cobrar uma fortuna para fazer. Aí vai ficar inviável. Postaram, acho que foi até o Renan que postou, não sei se foi o Igor também postou, até ele chegou a comentar, da evolução das peças da Iron em questão de qualidade, de tanto de pintura como de esculpir. Isso foi uma evolução... Na isso eles não falam, material... né? Isso eles não percebem, né?
Isso não vê ninguém essa evolução, falando. Essa eu te pergunto, essa evolução foi no material, na técnica, o que houve? Me explica aí, isso aí. Foi no material, no 3D, o que foi na técnica, foi no aprendizado, porque o programa é o mesmo, as tintas são as mesmas, o pincel é o mesmo, a resina é a mesma. A gente vai evoluindo, vai fazendo cada vez melhor. Bacana. A ideia é essa, é melhorar cada vez mais. Pô. Ô, Guerra, parabéns. Ficou bravo aí. Parabéns. O Guerra ficou bravo aí, pessoal, mas, Guerra, isso aí é 2-3. Ó, você bateu na mesa que eu vi. 2-3. A maioria. Não, e dentro. Sou descendente de italiano, eu não sei falar de outra maneira. Não sou bravo, dentro, não. Dentro disso que você falou. Então, na verdade, essas pessoas que não entendem Guerra, só o Will falou, né? Você falou descendente de italiano, o Will falou que você ficou. Mas é isso, as pessoas não querem entender. É muito mais fácil eu criticar por criticar e não entender do que realmente eu entender. Né? Então. Mas aí, dentro do que o Fabinho perguntou, que é muito bacana sobre a evolução, tem uma pergunta aqui muito legal do Fernando de Oliveira, de novo, que só faz perguntas muito boas, Fernando, parabéns. Que ele falou o seguinte: também existem as texturas. Tem alguma textura que ela é mais chata, mais complicada de fazer a pintura? Não, pintura não. A pintura, as texturas, para mim, quanto mais textura, o resultado final fica bem melhor. Essa foi uma evolução. As nossas primeiras peças não tinham tanta textura. Agora, tudo praticamente tem textura. E isso é muito legal. E, aliás, o que eles têm que perceber é que outras marcas, como Sideshow, esse pessoal, eles não faziam textura também. Também não. Enquanto a gente faz, eles não fazem. Vai procurar. Na XM, não tem textura. São lisão. E a gente começou, há uns anos atrás, a fazer trama de tecido, pelo e tal. Ninguém fazia isso. E muitos ainda nem fazem. Caramba, que bacana, né? E dentro, desculpa, eu só para finalizar uma pergunta do Jean Guimarães, só para finalizar, que eu separei essa, que eu achei muito interessante. Dentro dessa questão de textura, né? Porque peça de polistone, textura e tudo mais. Ele fez uma pergunta e eu vou complementar a pergunta dele. O Jean Guimarães perguntou: o Chapolin 1:6 ainda vai ver a luz do dia? E aí, assim, antes de você responder, esse Chapolin foi apresentado na CCXP de 2018 ou 2019, se eu não me engano. 18, né? E ele é uma peça. Ele, não era? Isso, ele é uma articulado. Peça 1:6, articulado e de tecido. Vai, sim, vai sair. Polistone e tecido, ele é misturado. Não é polistone. É só tecido. É o mesmo corpo que um Hot Toys. Articulado. E aí eu ia te perguntar, Guerra. Vai ser igual o Senna, para vocês. Por isso a dificuldade. É sempre mais difícil você fazer em resina e molde de silicone. É uma das maneiras mais fáceis de fazer. Fazer uma peça articulada é complicado. E é muito mais caro também. Mas muito mais caro. Vocês já viram um molde de injeção de plástico? Eu trabalhei na Gulliver vários anos. Tem moldes que chegam a pesar 500 quilos. Para você colocar na injetora, tem que levantar com grua. Isso é muito caro. Caramba, cara. O molde é o que, se não me engano, é o mais caro da peça, né? O molde é das peças injetadas. Uhum. É a parte mais cara. Mas ele se dilui com o tempo. Se você faz o molde, é feito um cálculo, daqui 5 mil peças se paga o molde. E tem moldes de vários tipos, vários materiais. E dentro dessa pergunta que ele fez, aí você me responde, se esse Chapolin vai vir mesmo? Vai, e sair. Se vai? Você que é o responsável pela pintura mesmo de tecido? Ou não, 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 claro que não. O tecido é feita uma pesquisa no melhor tecido de caimento para ficar parecido com a peça na escala, mas não sou eu que faço, eu não entendo nada de tecido. E a borracha, o PVC, ele vem pintado, Guerra? Já vem no, na borracha, cor? Borracha, que borracha? Não, o PVC do O PVC, corpo. O corpo, é como Hot Toys. Isso aí não passa na minha mão. Isso é produzido, é outra maneira de produção. Normalmente, 1:6 não passa na sua... Não passa, né? 1:6 passa. As articuladas... Articuladas, tem um outro processo de pintura. Isso, entendi. Pessoal, vamos conhecer um pouquinho então do ateliê do Guerra, onde ele dá aulas e tem algumas peças ali que eu vi bem legais, inclusive um busto do Palpatine. Vou passar o videozinho, Guerra, pra galera conhecer. Mas manda ver. Isso aqui. É onde eu tô agora aqui. Coleção, eu tô com dor de barriga aqui, ateliê do Guerra. Vai cagar então, pô. Tá acabando. Vai faltar pessoal. Pouco, pô.
Pessoal, pede spoiler pro Guerra aí que a gente vai ser obrigado a perguntar. A gente não quer perguntar, mas deixa nos comentários que a gente pergunta. Deixa eu mandar o vídeo aqui, vai. Montar miniaturas, ter aula de pintura de figuras. A primeira coisa que ele faz é jogar as caixas fora. Eita, voltamos aqui, ó. Caiu seu áudio. É, a gente tava batendo papo. Vocês viram que legal a maquete ali? Fala pra galera o que é aquela maquete ali, ô Marcelo. É uma maquete de ferromodelismo na escala 1 para 86. Nossa, cara, que... É, uma, retratando uma cidadezinha americana bem... Sem compromisso, bem pacatinha, genérica. Bem pacatinha, é isso? E tem alguns detalhes legais. A gente conseguiu a casa do hotel do Norman Bates. Aí fizemos o hotel do Norman Bates e colocamos num canto. Aí fizemos uma parte, um esgoto. Tem uma figura do It lá dentro do esgoto com o balão na mão. Não tem uns detalhezinhos assim escondidos. É isso divertido. Além de ser seu trabalho... maquete... Ah. Essa maquete, mas é que eu não fiz... Ela acende inteira. Ela acende inteira, toda iluminada. Caramba, não dá pra ser alguns agora, detalhes. Não, né? Alguns detalhes incríveis. Tem uma entrada de um cinema, um fotógrafo tirando foto e flashes espocando. Caramba, tudo cara, nessa escala. Imagina. É bem rica a maquete. Ô, Guerra, antes de encerrar esse segundo bloco, eu percebo nesse pouco que a gente tá conversando, que você, além de se garantir no que você faz, isso é legal. Além de fazer bem feito, você parece que ama muito o que você faz. Porque eu amo, você fala eu com amo. Muito e, amor. É verdade, cara. Isso faz parte da minha vida desde os 6 anos de idade. Desde antes de eu nascer, meu pai já praticava. Então, é como eu sempre falei, na minha casa nunca houve um dia que não houvesse um monte de caixa de kit em cima do guarda-roupa. Nunca, nunca. Então, minha mãe nunca falou nada, porque sabe que não adiantava, porque sempre teve. Cara, que fantástico, então. Chegamos ao fim desse segundo bloco agora. Fiquem com a Arca Estilo e na volta vocês já sabem, né? Arca Estilo, dá uma olhada!
Tudo bem, pessoal? Meu nome é Paulo Ricardo, sou um dos responsáveis pela Arq Estilo. Você que comprou o seu apartamento, acabou de comprar a sua casa, você se pergunta, aonde eu vou fazer o meu projeto de interiores? Aonde eu vou comprar os meus mobiliários? Eu convido você a conhecer o espaço Arq Estilo. Nós estamos no mercado há mais de 10 anos, oferecendo um produto de alta qualidade e alto desempenho para os nossos clientes. Eu convido você, venha no nosso espaço, nós temos showroom aqui em São Paulo, localizado na região da Vila Mariana. Traga a sua planta, traga o seu projeto e nos dê a oportunidade de realizar um pedacinho do seu sonho. Seja bem-vindo ao nosso espaço. Estilo do nosso amigo Paulo Danico, Danico, porque o bicho é grande. Ele já fez o projeto lá do Matheus, Matheus vai casar. A casa, design de interiores total ele faz. Expositor para coleção, aqueles expositores embutidos. Tudo que você quiser, Arq Estilo faz. Não só sua casa, como também o seu hobby. Olha o Matheus aí, com o contrato que fechou com a Arq Estilo. Muito bacana, eles são rápidos. E aquele problema que todo marceneiro tem, toda empresa desse ramo tem de demorar muito, a Arq Estilo promete que entrega no prazo. Promessa, senão a gente vai cobrar. Arq Estilo! Voltando aqui com o Marcelo Guerra. O homem realmente é uma bomba. Ele soltou várias bombas hoje, polêmicas aqui, Marcelo Guerra. Imagina, nada de... Marcelo, eu tenho uma pergunta. Né? Eu tenho uma pergunta pro Guerra. Fala. Guerra, tem alguma peça... ou que você já fez, não na Iron, qualquer uma, que você pintou, terminou e olhou e falou, putz, poderia ter melhorado, alguma coisa que você não gostou? Ah, com certeza tem, isso tem. Eita. Eu não estou lembrando, mas tem. Ah, por exemplo, por aqui mesmo tem. Boa. Um disco voador que eu pintei ali e nem acabei, deixei ali meio parado. Aí qualquer dia eu acabo. Eu tenho outra pergunta aqui. Chegou o disco voador. Guerra, você pinta, além de peças, quadro, outro tipo de coisa, tu te interessa? Não, não dá tempo. Não. Eu gostava muito de desenhar. Na época que eu trabalhava com ilustração, eu desenhava, falei, mas agora não dá. O dia só tem 24 horas, cara. Não dá pra fazer tudo que a gente quer fazer. O que é que tu faz de minicôs? Eu durmo. Mas tá perdendo tempo, né, Mundo? Tem esse hábito burguês de dormir toda noite. Né? É bom. Os minicôs você também pinta? Às vezes. Fala eu pintei vários. Ah, o que eu gostei de pintar do minicô, que eu achei ficou excelente, foram essa série do Harry Potter agora. Ah, e essa quadribol, no quadribol e no... A série que não saiu ainda, é isso? Aguentou, hein? Não tem para vender ainda. O Guerra, ainda não tem para vender. Aproveitando que você está falando de desenho. Mas já saiu divulgação, tem foto para caramba. Eu queria que você analisasse o desenho do Eric Garbes e que o Eric mostrasse como tá ficando o desenho. Estou vendo um pote de tinta Tamiya. Isso, porque é a referência que eu usava quando eu fazia plastimodelismo tudo, né? Aprende, Will, como Eric, a palavra? Plastimodelismo. A Tamiya é uma das melhores marcas do mundo. Tá vendo? Ó, vou dar o zoom de novo na Tamiya. Acrylex, eu tenho. Uso bastante aqui. Acrylex Fos. Tá gostando, Guerra, por enquanto do desenho? Ó, Guerra, ó, os pincéis, o potinho de tinta, ó, a camisetinha da Iron. Melhor maneira que você podia me representar. Adorei, cara. Tá fortão, hein, Guerra? Parece o Raul Gil, né? Vou fazer a barriguinha aqui, ó. Vou aumentar a barriguinha. Não, a barriguinha tá aqui, mas vai sumir daqui uns dois. Porque eu tô parado. Tá, eu sempre tive o hábito de correr, fazer algum exercício. Guerra do Exército. Apareceu uma hérnia, eu tive que fazer uma cirurgia. Só posso voltar a fazer exercício daqui 2 meses. Então, vou engordar mesmo. Dane-se. Ô, Guerra. Ué. O Pernizila tá perguntando aqui sobre a técnica que você usa, né? Lá vem. Que é de dirigir tampando um olho só. Ele te mandou um abraço e disse que tu é um traíra também. Eu sei. Eu falei pra Pernizil! Não. Não deu. Ô, droga, depois eu me explico. Mas a técnica existe ou não existe a técnica? A técnica. Quando eu saía para beber legal com os amigos. Quando eu não era pai. Não, peraí, para tudo. Corta. Traduz o que é beber legal. Ah,
Beber legal é você estar na, de madrugada na Avenida Brasileira. Como é o nome daquele negócio em cima do prédio? Deixa eu falar, peraí. É você estar na Avenida Brasileira me dirigindo e ver duas. A única maneira de seguir certo é fechar um olho. Aí eu vejo só uma e vou indo. Eu fiz várias vezes. Eliminou não me faço metade. Mais. Depois que minha filha nasceu, eu nunca mais fiz isso. Marcelo Guerra, pega o seu celular agora, que você está agora no quadro A Pior Pergunta do Mundo com o Léo Provolone. Dá uma olhada. Fala, Guerra. Tudo bom com você, cara? É um prazer falar com você, que é um nobre artista, né? Porém, depois que eu vi aquele seu vídeo do Munhá, eu percebi que tá faltando um pouquinho de técnica, né? Tá faltando técnica. E eu vou te mostrar um pouquinho, eu vou te passar os meus conhecimentos. Então, aproveita comigo aí que eu vou te ensinar a pintar os X-Men. Ó, tá aqui, né? Primeira coisa, a gente vai pegar o vermelho do Sentinela. Ó, você vem, ó, tá vendo? É um vermelho ocre, que chama. Que é só pra dar uma cozinha, ó. Ó como já ficou legal. Aí você vem com um outro tom de vermelho, que é pra dar danos de batalha. Ó, ó. Você tá vendo? Olha a minha técnica, ó. Percebe como o dedo vai, como o pincel? Ó. Você percebe? Ó, desse lado. Ó. Exatamente. E aí você ainda vem com um terceiro tom, porque artista que é artista usa três níveis, ó. Aí esse já é mais suave, ó. Você até pode dar uma, né, pra parecer que aqui ele tava mais coisado. Aí agora você vai vir com um cinza. O cinza pra que que serve? É pra dar um toque de ferrugem, ó. Percebe? Ó o toque de ferrugem, ó. Ó. Aqui você pode deixar bem, ó. Tá vendo? Ó. Percebe o que é uma pintura de verdade? Você vem com cinza mais claro. Ó, no rosto. Tá vendo? Aí, ó. Tem que ter... É assim, Guerra. Vai fazendo que com o tempo você vai pegando essa prática que eu tenho. Você pode pegar um marronzinho também, ó. Percebe como já vai ficando? Então é isso, cara. É estudo. Talvez o que esteja precisando é estudo, né? Agora eu quero saber de você. O que que você achou? Eu levo jeito pra pintura? E aí, Marcelo Guerra, leva jeito ou não leva? Olha, ele leva. Só precisa treinar um pouquinho mais, mas por favor, não vai mostrar isso lá na Iron, senão você vai tirar meu emprego. Por favor, eu tenho conta para pagar, não faz isso comigo, não. Ah, e já emendando nesse quadro, que a galera gosta muito, agora você está entrando no quadro De Frente com o Buzamo! Lá vem ela! Tem que ser sincero nesse quadro, viu, Guerra? Tá bom, vamos lá, vamos lá. Com azia, Gabi com azia. Ai, meu Deus do céu. E bafo de peixe. Boa noite, gente. Desculpa, eu tá meio assim suando, que eu comi um Nemo agora nessa porra. Um Nemo. Boa noite, Guerrinha, tudo bem? Boa noite, tudo bem. Primeiro, antes da gente começar, eu quero que você me dê uma dica pra queimação no estômago. Emno, estomazinho ou Lufthal? Eno, o Lufthal tá ligado. Vou tomar daqui a pouco, porque tá foda. Toma um Eno com água gelada. Com gás? Melhor ainda. Aí você vai dar uma rotão de 30 tela. Não tomo água com gás. Deixa acabar o quadro. Calma, calma. Uma coisa por vez, senão eu vou morrer. Tô voltando pro quadro. Ui, voltei. Ah, está preparado, queridinho? Guerrinha? Nada a ver, pô. Sou. Guerra Civil ou Guerra Infinita, trocadilho? Infinita. Infinita. O infinito e o além. Pincel ou hierógrafo? Os dois. Não, só um, queridinho. Não? Não dá pra ter tudo nessa vida. Aerógrafo. É, facilita. Eu gosto tanto de aerógrafo
que eu já cheguei a fazer o meu. Trabalhei para uma empresa e desenvolvemos um aerógrafo. Que é isso? O homem é múltiplo. Puta, um 10 ou um 6? Coisas na vida. Oi? Um 10 um 6, ou um 6? Um 6. Gosta das coisas grandes. Não, grande é um 4, um 3. Um herói. Batman. Você não gosta de descer porque o Batman? Ah! Não, só o Batman realmente é o personagem que eu gosto. Gosto mesmo. Ai, peraí, deixa eu me recompor. Pena que ele não é da Marvel. Eu acho que eu comi um vulcão, porque ele tá subindo aqui. Ó. Um vilão? Vai embaçar a tela. Eu tô suando igual um porco. Vamos continuar. Um vilão? Vamos. Vilão? Puxa vida. Um vilão? Coringa. Coringa. Mas você não gosta de descer? Isso é uma farsa! Meu, Batman é... tá acima de tudo isso, cara. Por isso, eu ainda acho que a Marvel, a Disney vai comprar o Batman. Vai, vai, vai comprar. E ninguém vamos consegue torcer. Fazer um filme decente do Batman, então... Aí aumenta o Covid, mais um morceguinho. Não pode comer um amor? Você. Amor? Eita. I love minha you. Filha, minha filha. Essa minha eu concordo filha, com você. Minha filha. Vamos mudar o foco. Pamonha ou cocada? Pamonha. O Renan Pisa ou Hamilton agora que ele é piloto? Hamilton. Chupa, assim, Renanzinho. Que Hamilton, Marcelo falando? Guerra é? Ai, meu Deus. Marcelo Guerra é? Deu tela azul, bugou. Pô, ó, realmente apaixonado pelo que eu faço. A definição dele foi a maior. Eu não sei nem mentir, eu já falei isso até pro Renan e pro pai dele. Olha, eu passei boa parte da minha vida adulta gastando dinheiro comprando figuras para pintar. Hoje, eu pinto algumas das melhores figuras do mundo em primeira mão e alguém ainda me paga para isso. Não é trabalho para mim. Muito trabalho obrigado, queridinho. Trabalho é ser motorista de ônibus, caixa de banco, isso é trabalho. Vocês ouviram de frente com o Buzamo! Caramba, muito bom. Guerra, cara. Meu herói, exatamente. Muita gente falando Guerra, meu herói. Guerra, meu herói, Guerra, me adota. Procura herói melhor, hein, pessoal? Guerra, me adota. Cara, sensacional. Muito bom, Musa. Olha, vamos tomar uma aguinha com gás, ó. Tem que tomar tudo, tem que comer tudo. Epa, o Musa tá suando. Parece uma tampa de cuscuzeiro. Olha, borbulhando, olha. Senhor, só que o Eno. Vai dar um... Tem que pôr o Eno também. Sal de fruta Eno, pô. Não, tem que tomar água, porque era pra comer toda a comida, salada de pepino. Ninguém viu você comendo pepino, ninguém viu. Dá até pô. Sede. Dá até sede, coisa linda. Vai, até sede. Água fedida, ó. Água com gás é uma delícia, pô. Pensa se tá na validade. Delícia mesmo. Já tomou. Nossa, já. É uma delícia. Vocês conhecem refrigerante, pizza, hambúrguer, batata Musa, frita, né? Toma, vocês conhecem esse bagulho? Para de reclamar e toma água. Vai, tem que tomar. Toma mas, logo, tem pô. Que tomar tudo. Pelo menos até a metade, vai, vai. Você é louco, mano. Vai, até o rótulo, vai, até o rótulo, até o rótulo. Errado. Vai, Musa. Até o rótulo, até o rótulo. Toma logo isso aí, pô. Então pira o rótulo, o povo foi pra cima, velho. A gente ia pedir um erro. Até o rótulo, vai. Não, espera, vai acabar a live, devagar. O Brasil tá te vendo, vai, até o rótulo. Não, o Brasil tá me vendo, daqui a pouco não vai ver mais, que eu vou pro saco, velho. Então vamos lá, vamos. Tá cara chorão, pô. Não vai tomar água? De novo, tá tomando. Tá tomando. Guerra, a gente tá chegando no final dessa live aqui. Pô, que pena. Vou deixar aqui pro Fabinho, pro Matheus, pro Léo. E pro Musa, eu acho que tem muita pergunta no chat, ou talvez eles, e pro Eric também, desculpa, Eric, já voltei, esqueceu o Eric, hein? Ixi. Então vou deixar pra eles cada um mandar uma pergunta final, tá e bom. Depois a gente vai pras considerações finais, e tem o quadro, dois quadros finais do programa, rapidinho, eu sei que você tá com pressa aí, mas vamos lá. Então... Fabinho dos Santos, começar com você. Você tem alguma coisa do chat sua pra finalizar?
É, comeu tudo, ó. Só pra constar, viu, ó, seus desgraçados? Falta água só. E Guerra, né? Hoje tu te sente realizado ou falta alguma peça pra te pintar nesse teu sonho de... Ah, não, cara. Com certeza ainda vai ter muita peça legal pra pintar. Muita. Tem. E qual seria essa peça que falta na tua galeria, assim, ah, que tu deseja? O que eu tô esperando é que a Iron faça uma série do Predador, que é um dos meus personagens preferidos. Bacana. De bola. O Predador, cara, da Iron. Um pra 10, diorama, ia ficar maravilhoso. Léo Provolone, tem mais alguma pergunta no chat que você queira ressaltar aí? Sim. O pessoal está perguntando muito, Guerra, sobre materiais básicos para quem quer começar na pintura aí nos colecionismos. Você consegue indicar alguma coisa, algum vídeo para assistir? O material é o de menos. Para ser bem sincero, o material você acha fácil. Tinta acrilex, pincéis tigres, pincel acrilex, são uma qualidade bem razoável. O mais difícil que a gente não tem no Brasil são figuras para pintar. Se bem que agora com essas empresas que estão fazendo figuras em impressão 3D, tem bastante. Caiu o celular. Eita. Tem bastante figura, mas são menores. Não tem figura grande. Mas com a impressão 3D, tem vários estudos que estão lançando bastante figura. Matheus Reis, uma perguntinha do chat. Eu mesmo estou comprando várias. Boa. Uma perguntinha do chat, sua final. Eu vou fazer uma minha. É seu, Guerra? Você tem mais, assim, você falou de várias peças, vários tiros de pintura, vários tudo. Mas comics ou movie? Qual que é aquela que você se realiza mais pintando? Eu sempre gostei, eu sempre tendi mais pro realismo, hiperrealismo, que é o que eu fazia quando era ilustrador. Eu gostava de ilustração hiperrealista, que é fazer poros, fazer detalhes bem microscópicos. Só que isso não condiz muito com figuras, um trabalho comercial em larga escala. Tem um limite onde a gente tem que ir em detalhes muito finos, porque tem que pensar que isso depois vai ter que ser feito 2, 3, 4 mil vezes a um preço aceitável. Então tem um. Mas eu gosto mais de hiperrealismo. Eu sempre consegui fazer nessas figuras que eu mandei as fotos, que são figuras menores, figuras de época, históricas. E uma última, se eu me permitir. Você consegue dar um spoiler de uma coisa que você pode falar, uma coisinha, um negocinho que você está pintando, que você está muito gostando de pintar agora, que vai ser lançada? Tem alguma coisinha que você pode falar? Ah, não, não. Isso não posso. Só quem pode dizer o que eu posso falar é o dono da empresa. É o Renan. Tem essa questão do lançamento. Ninguém gosta de spoiler, essa que é a verdade. O Mateuzinho, ele... A gente tenta mostrar pro pessoal. Guerra, ainda bem que você foi esperto, que você é vivido, porque o Mateuzinho, ele já perguntou salário das pessoas aqui. O Mateuzinho já fez pessoas perderem emprego aqui. O Mateuzinho, ele bota as pessoas num bico de sinuca. Ainda bem que você não respondeu. Renato Musa, sua pergunta final pra ele. Geralmente, a gente já encerra com as considerações finais da galera, mas como é muita pergunta que tem no chat, eu abri essas perguntas finais. Agora vocês imaginem, só completando essa questão de spoiler, imagina um filme muito grande da Marvel, da Disney, a gente, como tem as informações com uma certa antecedência, ninguém sabe o que a gente está fazendo, o que vai sair no filme. Imagina se eu pinto a peça e coloco uma foto no Facebook, o que a Disney vai falar? Spoiler do filme, né? Não, eu rua e... perder contrato, é muito sério. Manda avisa. Porque nós estamos falando de milhões, e na época tem filmes que rendem US$1 bilhão. Não dá para brincar com isso, né, cara? É, uma pintura do Visão Branco não pode falar, porque, né, pô, complicado isso aí. Brincadeirinha. Também, viu? Ô, Musa, tem alguma perguntinha do chat que você queira ler? Você quer ir no banheiro vomitar? Eu vou perguntar uma aqui, uma dúvida minha, que eu já fiz umas palhaçadinhas aqui, né? Então, eu queria saber do Guerra. Chegou o protótipo para você, ó. Pinta um exemplo aqui, o Ciclope dos X-Men, esse novo aí. Quanto tempo você demora para pintar essa peça? Em um dia você pinta normal ela? Não, um dia não. Mas, nessa última Comic Con, eu lembro, tinha muita peça para pintar ao mesmo tempo. Teve
algumas peças que eu pintei em um dia e meio. Um dia e meio. Cara. Então, gente que tá na live, se vocês se entenderam, ele demorou um dia e meio para pintar uma peça. Os chineses lá fazem 3 mil peças, então demora aí... 30 minutos. Não, não é, então, eles conta, pintam não em 30 é minutos. Conta. Não dá para querer a qualidade da peça nessa aí, né? Tem algumas peças, como eu falei para vocês, que eu gosto tanto de fazer. Um exemplo recente que eu sempre lembro é aquele Nazgûl do Senhor dos Anéis, na torre. Top. Aquela peça inteira é o Nazgûl, é a torre, são os orcs, são os hobbits, é um soldado. Aquela peça inteira eu fiz em 5 dias, uma semana. E tanto que eu fiquei com tanto tesão de pintar aquilo que em uma semana estava pronta. 5 dias empenhado, gostando do que está fazendo, não sendo obrigado. Aí tem que produzir 5 mil peças dessa aí, os caras querem que entreguem uma semana. Ah, eu não sei como que funciona isso. Qual é o prazo? Não sei. Para eles é trabalho. Eu já até tentei fazer peças em quantidade. Eu não consigo. Não consegue porque você preza a qualidade. Não, mas não. É que é repetitivo, é muito ruim, é muito chato. Mas também, é padrão, essas 2, 3 mil, padrão, não é o mesmo cara que faz. São vários caras que fazem. É feito em série, eu não sei como é, mas é uma linha de produção, pô. Já faz um monte de sapato, um monte de capacete, um monte de... Guerra, vamos ver como prepara ficou. Prepara o vermelho aí, já pinta tudo que é vermelho. Mas... Vamos ver como ficou o desenho do Eric Garbis, porque tô gostando. É uma baita responsabilidade. O Eric, ele falou pra mim aqui no zap, agora ele mandou a mensagem, falou, Will, eu tô com medo. Eu falei, relaxa, Eric. Então, tá com medo da sua reação. Legal, mostra aí, Eric, como que ficou até agora. Eu vou mostrar, eu terminei, deixa eu só diminuir o zoom e aumentar aqui. Ó. Tá ótimo, cara. Tô perfeito. Pode mandar pra mim que eu vou pintar. Com certeza. Eu vou salvar em alto tudo e mando pra você. Então, fiz aqui o detalhe do pincel, até caindo tinta aqui no chão. Adorei, cara. Valeu. O potinho da Tamiya, você com a camiseta da Iron, tudo que você mais gosta de fazer. Tem alguma curiosidade final sua, Eric? Parabéns pelo desenho. Tem. Guerra, eu tenho uma curiosidade. Na verdade, assim, você já pintou diversas peças, né, diversos protótipos. Teve algum que você estava pintando e você gostou tanto que você não queria que acabasse e quando você terminou, você fala, esse eu vou levar para casa? Não. Não, porque... Ele quer saber se você já roubou o protótipo. No início. No fim, acho que é isso que ele quer saber. Resumindo. Esse aí atrás. Quer saber quantos, né? No início. Porque, além de tudo, além de ser um trabalho, eu até gosto de comprar para mim. Mas no início eu vou comprar esse, vou comprar aquele. Mas eu comecei a ver, pô, nós já fizemos, sei lá, 600, 780, não dá para ficar comprando tudo. E outra, eu aprendi a suprir essa vontade pintando. Eu já passo 2, 3 dias com a peça, já matei a vontade. Então, eu não preciso, eu só compro hoje Batman. Eu tenho minha coleção de Batman. Aquele Batman que você pintou no sinal, você teria ele na sua casa? Assim, falou, esse daqui teria, que eu pintei? O preto, não, qualquer um dos dois eu teria. Na verdade, a minha ideia era ter os dois. O preto compra o dourado e pinta você mesmo, pô. Cala a boca, musa, que eu fiz isso. O bronze. Eu não tenho lugar pra colocar algo tão legal. Ô, Guerra, agora uma pergunta minha. Você, e na Iron, você, que a gente entrevistou o Márcio Rum aqui, e o Márcio falou que ele ganha uma peça de cada que ele faz. Você, como desenhista, ela ganha também? Eu tô criando uma treta interna na Iron. Não, pintor, né? Não, e sinceramente nem quero. Porque, eu não tenho lugar pra guardar. Não, é isso que me... Não é esse. Não, é só uma dúvida da galera. Guerra desapegado. Então, olha, eu sou mesmo. Tanto que todas essas peças que eu fiz até hoje, fora da Iron, eu não tenho nada, eu vendi tudo. Caraca! O Guerra falou aquelas que é mais velho e só fala do Batman. Tu não entendeu, Musa? É Barvete. Ele gosta da Marvel e o personagem principal predileto dele é o Batman. Isso aí é totalmente... Da Marvel, vai. Falando de Marvel, o que eu queria ver agora, eu queria que eles colocassem, por exemplo, o Namor. Boa. Que eu acho um puta personagem da minha infância, mesmo com aquelas asinhas no calcanhar e tal. Eu acho que mesmo com aquela sunguinha de escama, não faz mal. Orelha, parece
primo do Spock. Já, já né? vem, já vem. Tem que vir, pô. Que lembra a minha infância, pô. Aqui, os quadrinhos tinham o Namor, Tocha Humana, puta. Faltava. Pô, esse você ia pintar, ia querer demorar 3 dias. Não, não, porque eu quero estar pelado de sunguinha. Não tem nem o que pintar, quase. Ô, Marcelo, demais, cara. Queria agradecer sua presença aqui. Foi um papo pode chamar que eu gostei também, curti. Gostou? E agora eu vou pegar as considerações finais. É bom falar do trabalho, que eu gosto. Fabinho dos Santos, suas considerações finais. O que você achou dessa live? Você que valoriza muito e aprecia muito a arte do Marcelo Guerra, que eu já sei. Cara, eu sou designer, né? Então eu aprendi muito na faculdade. E a arte é... O que o Marcelo falou no começo, nos bastidores, que a gente botou aqui, que hoje em dia existem muitas impressoras 3D que reproduzem o que tu queres. Mas para mim, uma peça, quando tu consegue reproduzir uma impressora e sem a pintura de qualidade, foi o que o Matheus falou, é só uma peça. E a pintura, ela é a alma daquilo. Se ela não estiver bem pintada, ela não tem alma. Ela só é para ali algo que tu reproduziu. Só copiou. O problema é o dia que a impressora conseguir pintar também. Aí fudeu, preocupei. Meu amigo, eu acho vai que... Demorar, pô, vai demorar, mas tem um toque, né? Eu acho que não demora, viu? Tem a dedicação, não. tem pra fazer colorido, ele tem como. Mas pra pintar exatamente como tem que ser, não, vai demorar sombreado muito. E tal. Vai demorar pra dar muito. Aquele efeito. Sempre então... vai precisar de alguém operando a impressora. Sempre vai precisar na hora de encaixar. Você vai precisar do pintor. Só não vai usar pintura, a impressora ela não faz só, ela precisa do escultor, né? Ela precisa do escultor para criar uma mesma coisa na pintura, seria. Mesma coisa na pintura. Se até lá não tiver, ele vai precisar de você para manipular a tonalidade, para botar o tom, para poder sair da impressora, para sair. Então, parabéns, o seu trabalho é fenomenal. Obrigado, mano. A sua evolução, a Iron é uma empresa que não é para você estar lá e você representa essa empresa como aqui. E a gente, é bom saber que tem uma pessoa como você por trás, um cara bacana, para cima. Mostrou, né? Como a gente, muita gente não sabia que era o Marcelo que estava aí por trás. O cara que mostra a peça, a sua evolução, a evolução da empresa... Isso a gente pode ver no seu trabalho, porque a gente pega as peças que recebe, 1 para 10, 1 para 4. Parabéns, você é um profissional de mão cheia. Obrigado, mano. E enche de orgulho a gente por saber pelo mundo afora que tem, dá para ver o seu trabalho. E, cara, uma pessoa fenomenal. A galera do mundo afora mesmo, cara. A Iron hoje está em mais de 40 países. Você tem ideia do que é isso, cara? É a única empresa nesse segmento da América Latina. Ninguém nunca fez isso. Abaixo dos Estados Unidos, nenhuma empresa fabricou isso. É muita coisa. O pessoal tem que dar muito valor, cara. Exato. É muito difícil fazer isso, cara. E com certeza, isso a gente vê de frente a frente, esse reconhecimento de você, como os outros profissionais dentro da Iron, acho que o Igor também, no modelismo e outros, o próprio Renan, como sonhou, e a gente tem muito a agradecer essas pessoas e você como profissional dessa área. Parabéns, obrigado. Guerra, parabéns. Obrigado, velho. Obrigado por estar aqui com a gente, passando obrigado. Um pouco de conhecimento, mostrando um pouco dessa história e a gente só tem ainda, quando passar esse negócio de pandemia, a gente vai se encontrar numa festa da Iron. Vamos, CCXP. Parabéns, muito obrigado, meu obrigado. Amigo. Obrigado, meu. Eric Garbis. Obrigadão. Eric Garbis, de fã para mestre. Guerra, eu queria dizer que eu sou o seu fã. O seu trabalho é incrível. A evolução da Iron tu pegaria. É visível. Claro. É. A evolução da Iron é incrível. Eu acho que tem o seu toque nessa evolução, tanto na técnica de pintura, né, na escolha de cor. Eu acho que isso dá vida à peça. Isso é de o pessoal fica criticando e não sabe o que tem por trás, né? Igual você falou da América Latina, tudo. Então a Iron é uma empresa gigantesca, a gente tem que ter orgulho, porque começou no Brasil, começou pequeno. E você está de parabéns, realmente seu trabalho é excepcional. E depois a gente vai fazer um curso junto de pintura. Opa, estamos aqui, ó. Do nada? É claro. Renato é do nada, ele Musa. Falou do curso o tempo todo. Renato Musa, suas considerações finais da comida e do convidado, por favor. Ele não consegue nem falar, pô. Pô, tô com dor de barriga mesmo nessa porra aí. Ele tá falando com o Nemo ainda. Bom, primeiro agradecer o Guerra por aceitar o convite. Por ser essa pessoa extremamente humilde, mostrar pra galera, explicar direitinho. Cara, só tenho a agradecer, não tem nem o que falar. Pô, outra coisa. Obrigado. Agora pro Will que me mandou adorei. Comida, eu tô torcendo muito pra você ter um AVC ainda hoje aí. Se Deus quiser, um AVC vai chegar aí. Porque a minha barriga tá doendo. Eu vou ter que tomar um Eno, um Estomazil, sei lá o que aqui. Obrigado, gente. E você que ainda não deixou o joinha,
por favor, deixa o joinha. Deixa o like. E mais ser. Pessoas e cresce um pouquinho mais o canal. Valeu, Luso, galera. Uma dica, dá ração pro peixe pela boca aqui. Ah, quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Tô sentindo o Nemo mexer daqui dentro da barriga. Dá ração que ele quieta. Quero vê-la sorrir, logo, quero logo vê-la você cantar. Manda ele pro mar de quero volta. Quero ver o Mateuzinho. Vai lá, Mateuzinho, o pessoal tá te chamando de Sidney Magal com essa camisa. Mostra a camisa aí, Mateus, pessoal. Não tem nada a ver, essa aqui, gente. Essa aqui é do Patriota, filho. Patriota do Capitão Pátria, na verdade, né? Capitão Pátria, tem a bandeira dos Estados Unidos. Patriota é o de ferro. Tá, então, Mateuzinho, só as considerações finais. Eu vi que você se empolgou mais do que o normal aí. Ó, eu queria falar que o Guerra, assim, todo mundo já falou do lado profissional dele, ele falou o dia inteiro, a live inteira, que ensinou muita gente a saber ver uma peça e tudo mais. Mas, Guerra, eu acho que o principal que a gente tem que falar aqui é, cara, que humildade, como o Musa mesmo falou, que humildade, que cara genial, cara bacana que você é. Obrigado pelo carinho, cara, que teve com a gente aqui. Não é tudo isso, e... não. Não, juro pra você, é extremamente agradável pra gente até, quando a gente olha um cara e fala, nossa, ele é tão distante, é um profissional de uma empresa. Tudo. Sou distante porque eu fico dentro da minha sala isolado, só por isso. Não, mas você, como eu mesmo falei, pra mim não teve lockdown, eu trabalhei todos os dias o ano passado e esse ano. Igual, né? Não, o que é legal é que assim, como eu falei no início, o seu trabalho está na casa de muitos colecionadores, praticamente legal. Todos os colecionadores, e você é essa humildade em pessoa, um excelente profissional, excelente pessoa. Muito obrigado, a gente tem que agradecer muito aí você pelo trabalho e pela humildade. Ah, com certeza a gente faz o melhor que a gente pode, cara. A gente faz com gosto. Eu não conheço ninguém lá na Iron que trabalhe forçado... sem gostar do Paulo. Ninguém. Mas o Paulo esse é o segredo. Esse é o segredo. Trabalhar com o Paulo que você gosta. É o jeito dele, é assim. Ô, Marcelo, você chegou agora num quadro, que é o quadro que tem feito muitas pessoas chorarem no canal. Até hoje, o último convidado, ele segurou, mas no final ele chorou. Então esse quadro faz todo mundo chorar. Então agora você está na... Do que de rir? Não, não é de rir, não. Corta uma cebola aí, Guilherme. Não, é porque toca no coração. Então você tá no Léo Provolone de novo com frases de impacto. Roda a vinheta, produção! Quase todo dia nós passamos por dificuldades. Faz parte da vida. Ela não é fácil. Portanto, se você tem um problema, o problema é seu. Te vira. Pronto, Marcelo já chegou próximo da câmera. Eu tô suando aqui com essa barriga. Vamos fazer silêncio agora que Léo Provolone com frases de impacto. Impressione o Marcelo. Otávio Mesquita. É pra chorar já? Já, já. Calma, é a frase. Peraí, peraí. Uma. O que tá acontecendo aí? Uma brocha não é algo fácil de manusear. Tá. Eu bem sei. Você já precisou pintar um protótipo flocado? Não. Guerra, a tua mão, né, dá luz e felicidade a milhões de pessoas. Continue essa pessoa incrível e esse mestre dos pincéis que você é. Exagero, essa live foi uma homenagem a você, que é um cara incrível e realiza sonhos. Chorou! Uma salva de palmas pra você. Desculpa se não chorar, mas... Caraca, chorou. Valeu. Muito obrigado. Caramba, começou com o negócio de Otávio Mesquita, pior que lembra mesmo. Desculpa a brincadeira. A mão de ouro. Guerra tem a mão de ouro. Mão de ouro. Ah, babau. E minhas considerações finais pra você. Cara, você é incrível. Eu acho que... Não, seu áudio ficou baixo, Will. Eu acho que... Melhorou? Melhorou. Melhorou. O que você faz se reflete para a sua vida. Você é uma pessoa muito agradável de conversar. Uma das mais agradáveis que a gente já conversou aqui na live. Um papo descontraído, solto, leve. Para de modéstia, homem. Você... É a realidade. Olha, ó, depois você folheia o chat. Folheia o chat depois. Todo mundo... Quem não te conhece, quem te conheceu hoje, ou quem já vinha com o seu trabalho, elogiando. O Jesuíno...
postou aí que achava que ele era meio ranzinza, ele se enganou completamente. Não. O pessoal achava que o. Algum lógico, tá vendo? Achava que era ranzinza. Não sou ranzinza. Então, o Will Penizila, eu vivia brincando, porque no início tem muita gente que compra figuras, mas não sabe nem manusear. Sério, já chegou gente lá na loja pedindo para o lojista tirar da caixa. O sujeito não consegue nem abrir a caixa e tirar a figura. Então, eu comecei a brincar. Vamos fazer um quadro? Pergunte para o Guerra. Como que eu tiro da caixa? Mas era brincadeira, eu não sou ranzinza coisa nenhuma. Ó, dá um abraço pro Jonathan Júnior, que tá aqui com a gente aqui, ó. Jonathan, sempre acompanha. E você nota, nota a idade do Will quando ele fala folhear o chat. Folhear o chat. A gente folheou chamou o chat. De aqui. Chamou de balzaquiano. Não, mas é, cara, o chat inteiro elogiando. Ó, o Márcio Bombach tá aqui também. O Eremita Perdido tá aqui. Márcio, tem muita Marcelo, gente. Marcelo, um grande cara. E todo mundo, ô Marcelo, passando esse carinho, esse abraço para você. Legal. Então, eu acho que você tem que parar de balançar essa cabeça dizendo que não, aceitar que você é querido sim. É. E a galera te ama. Obrigado, obrigado. Eu queria ouvir suas considerações finais. Mas antes, Will, estão falando aqui, ó. Hashtag Iron faz a miniatura do Guerra. Ele tá passando mal, cara. Minicô do Guerra. Vai ter um Minicô do Guerra. Será que é verdade? Eu compro. Se tiver um Minicô do Guerra, eu compro. Pode fazer que eu compro. Minha filha ia adorar. Aí, ó. Você mesmo pintando, ó. Pessoal mandando ela, zap. Ela pinta. Eu já dei figura pra ela pintar. Ela sabe. Ela também tem habilidade. Pessoal, oi, mandou aqui no zap uma pergunta. Isso é genético. Passou do meu pai pra mim e deve ter passado pra ela. Não deu pra ler todas as perguntas do Instagram, pessoal, e do zap. Falaram aqui no zap. Imagina uma chamada uma chamada telefônica do Guerra com o Éder Pegoraro, quanto tempo levaria? Então, então foi que os dois conversam bem. Guerra, suas considerações finais, o que, que você achou da live? Queria que você desse um recado pra essa galera que tanto te... Sinceramente, gostei pra caramba. Aí, ó. Gostei, vocês todos são muito legais, me senti super à vontade, ri bastante. E, cara, em relação ao que eu faço... É a minha maneira de falar, eu sou muito pragmático, cara. É até chato, mas isso para mim não é muita coisa, porque eu faço isso a vida inteira, então não é trabalho, é uma puta diversão, eu adoro realmente fazer isso. Se eu não fizesse na área, eu ia estar em casa fazendo, mas às vezes eu tô na área e fico pensando o que, que eu vou fazer, porque aqui no Brasil, antes, no mundo todo tem concursos, competições e exposições, agora não tá tendo, mas eu sempre fico pensando o que eu vou fazer para levar numa exposição, pra... Eu gosto muito do que eu faço. Eu acho que o segredo deve ser isso. É que é difícil. Com certeza. Conseguir trabalhar com o que a gente gosta. Eu sei que é verdade. Guerra, se alguém quiser ter aulas com você, por onde que a pessoa pode te chamar, entrar em contato? Ou se pode te chamar, entrar em contato? Você quer passar? Pode. O problema é que só ver se tem vaga. Porque como meu horário é limitado, eu só tenho sábado. Vai ganhar dinheiro. E, bom, agora tá meio mais devagar. Tem umas duas, três vagas até. Mas eu fico aqui das 9 da manhã... até as 5 da tarde, o sábado inteiro. E como que a pessoa te acha? No Instagram, no Zap, no... Ah, no Zap, é mais fácil no Zap. Você no quer Facebook. Passar... Melhor não, Facebook, mas se passar o WhatsApp, coitado não do Não passa o WhatsApp não, pelo amor de Deus. No Instagram não, porque tem bolo. No Instagram não. Ah, tem outro Guerra lá, então... Bom, Facebook. O Marcelo Facebook, Guerra mais fácil. No Facebook. No Instagram ele vende bolo. Facebook, é mais fácil. E deixa eu também pegar aqui rapidinho... Bate e volta, Eric, seu contato, caso alguém queira te chamar para desenhar, para você fazer uma arte. Eric.garbes, lá no Instagram. Tem as minhas artes, é só mandar direct lá que eu respondo todo mundo. Fabinho do Trio Geek e do TBS, como que faz para te achar? Fala um pouquinho dos seus projetos aí. Trio Geek, gente, só entrar lá no canal, tem vídeo novo essa semana, vai sair terça-feira. É o quê? É que fica parado. É o quê que vai ter lá? Não, spoiler. Peça nova. Ah, lógico. É Dobrador de Ferro. Caraca. Dobrador de Ferro. Léo Provolone, que vai ter no pior canal do mundo, lá no YouTube, que a galera conhece, já se inscreve lá também? Só besteira. Lancei vídeo hoje, reviewzinho lá, pra quem não viu, do Arqueiro Verde, e provavelmente eu vou lançar vídeo sábado. Eu tô uma máquina, tô igual Guerra. Caiu na minha mão, é vídeo. Matheus Reis, eu tô sentindo falta de review no canal do Matheus. Ele parou de comprar. Matheus Reis, que tem na M. Reis Geek? Casou, né, filho? Vai casar, tá? Não tem dinheiro pra nada. A esposa, é nada. Tem várias peças lá no
no Musa, mas como eu tô de mudança, inclusive eu tô com umas caixas aqui, tô tirando as peças já para ir para lá. Então quando chegar lá... Olha, vem sábado que tem mais, Matheus. Então, vai ter review, assim, para dar com pau quando chegar lá. M. Reis Geek. Musa, para te achar, comida japonesa, peças... Primeiro... Vai te convidar para ir pro restaurante japonês. Primeiro, deixa eu dar um recado aqui, que a Rose Pergoraro me pediu aqui, ó. Que você precisa de um ajudante, tem um tal de Douglas aí, Van, não sei das quantas aí. Ele vai te procurar, Barão, hein? Barão Von Douglas. Barão Von Douglas. É esse mano aí mesmo, esse mano. Eu sei que... E, ó, e quem quiser me achar lá, ó, Instagram, Musamoss. Musamoss. Coleca um sushi. Lá. Tem de tudo aqui. Até comida japonesa tem agora aqui. Marcelo, queria sushi. Antes de encerrar a live, eu vou mostrar o convidado da semana que vem rapidinho, Guerra. E na volta... O Mateuzinho tá tentando cantar toda semana, então ele falou que tem uma surpresa pra você, que você vai ficar maravilhado aqui. Ai, então, ai, olha quem vai estar aqui semana que vem. Ai, Will, é café com bonecos. É café com bonecos, mas às vezes a gente dá uma escorregadinha pra outros nichos colecionáveis. Dá uma olhada. Ladies and gentlemen, tudo bem com vocês? Que legal, aproveitando, curtindo essa live aí do pessoal de Café com Bonecos. Tô passando aqui pra anunciar que semana que vem eu vou bater um papo com essa turma toda aí, esses feras do colecionismo. O meu nome é Hamilton, eu coleciono MTG, Magic the Gathering, desde 94, faz 27 anos, né? E vou bater um pouco de papo com vocês para falar das curiosidades, das coisas que eu tenho aqui também, das coisas que existem no meio do Magic. E não percam, semana que vem, na próxima quinta, estarei aí com vocês. Um abraço aí, até mais! Semana que vem, Júnior, pessoal, vamos falar de card games aqui, cartas de Pokémon raras, esse nicho colecionável que arrasta multidões. Tem gente que nem sabe, mas tem uma carta na sua casa que vale muito de infância. Então, vamos, eu mesmo não conheço nada. Semana que vem, o Hamilton Júnior, um dos maiores especialistas do Brasil no assunto. E tem uma carta do Serasa, vale muito? E pra finalizar... Cobrança não vale, pô. Pra finalizar, Marcelo, se você souber a música, canta Matheus Reis, nem o palco imagine. É seu. Não. Comigo, Guerra. Essa aqui foi feita em sua homenagem, que é aquela assim, ó. Se não eu, quem vai fazer você feliz? Se não eu, quem vai fazer você feliz, Guerra? É a piadinha. Se ferrar. Não. Que coisa ruim. Valeu. Expectativa. Galera, não. Obrigado pelo convite. Obrigado pelo convite. Essa música aqui não dá, pessoal. Tchau. Tchau.